Esse é o Entre Nós. Eu sou Crisênica e você é o meu convidado especial. Boa noite, meus queridos. Tudo bem com vocês? Hoje, terça-feira, chuvosa. Boa para assistir o Entre Nós, depois uma Netflix, uma pipoquinha. Bom demais. E se você ainda não é inscrito no canal da Rádio Jornal, se inscreva. E também no Entre Nós com Crisênica. Claro, já vai dando o seu like, que é para o YouTube entender que você quer receber mais destes conteúdos. Treinamento errado em academias gera uma epidemia de machucados. Onde se busca a saúde, são fabricadas cinturas de pilão, barrigas de tanquinho, também lesões gravíssimas, contusões, dores e doenças que podem incapacitar. Trouxemos hoje o preparador físico e proprietário da Vibe CT, que é o Centro de Treinamento Personalizado e Reabilitação Física. Júnior Valduga, boa noite, muito obrigada por vir. Boa noite, Cris. Boa noite a todos que estão acompanhando Entre Nós. É um prazer estar com vocês. Mais uma vez, né? Semana passada tivemos problemas técnicos. Infelizmente aí, não conseguimos, né? Mas hoje vai. Foi bacana, foi já uma parte boa pra gente dar uma interagida aí e desenrolar bastante os assuntos aí que a gente vai aos poucos falar com todos vocês. Mas é um prazer imenso e espero que a gente possa agregar bastante hoje aqui. Com certeza. E o fisioterapeuta, especialista em reabilitação de joelho e fisioterapia esportiva, trabalha com o Marechal Futsal e o São Miguel Futsal, Alaércio Farias. Muito obrigada, boa noite. Boa noite, Cris. Boa noite a todos os ouvintes da rádio. Sempre um prazer estar aqui na rádio. Quando dá, a gente sempre está por aqui também falando alguma coisa. Agradecer o espaço desde já e sempre contar eu e o Valduga junto, a gente estende bastante. Então, se hoje estourar o horário do programa aí é normal. Bom demais, bom demais. Vamos lá. A faixa etária do público de academia, ela vem aumentando, o que é muito bom porque o pessoal sai do sedentarismo, né? Mas a gente sabe que nem todos estão preparados para tudo. E é necessário respeitar o processo de cada um. Quais os modelos de corpos, e a gente já tinha pedido na outra vez, né? Que as pessoas mais procuram, Júnior, seja homem e mulher. Né? Eu quero ficar com o corpo da Graciane, né? Quais os corpos que eles procuram? Então, vamos lá. Na realidade, assim, existem as particularidades, né? Cada pessoa tem um perfil. Porém, aqui em São Miguel, especificamente no meu espaço, na Vibe, né? Poucos procuram o corpo Graciane. Poucos corpos. É porque, assim, ó, particularmente, eu falando minha opinião, tá? Eu não sou muito chegada no corpo, assim, eu acho que é muito. É demais. Eu acho que tá ali tudo muito intenso, entende? Mas assim, o que o pessoal procura? Ah, eu quero do ator tal, eu quero do Lucas Luco. Essa do Lucas, é? Luco, Lucas Luco. Lucas chega Luco. Lá ninguém falando que é o do Laércio, né? O do Lucas Luco já teve uma galera que falou uma vez, assim, mas quando eu trabalhava no treinamento funcional mesmo, que daí ele estava na base de crossfit e tal, daí a galera falava isso, exato. Né? Mas, por exemplo, o que se fala muito hoje é mais assim dos youtubers mesmo, essa galera que é são de reality, esses aí? Olha só. Pessoal do BBB, por exemplo. Ai, o corpo da Jade, agora o PA que estava lá. Meu, o PA é atleta, né? A vida inteira o cara foi atleta. O corpo dele tá condicionado desde pequeno. Então, entendi. Assim, é complicado. Aí prefira, já tem que ter um perfil favorável. Existe toda uma base. Os corpos são diferentes. São totalmente diferentes. E aí que você tem que entender e respeitar o processo. Exatamente. Bom, a busca por um corpo sarado é maior do que pela saúde. O que, que vocês me falam? Concordo. Eu acho que a gente está numa cultura que a gente está invertendo um pouco, né? A gente, em vez de buscar primeiro a saúde, a gente está primeiro buscando o corpo perfeito. E aí aquela busca pelo corpo perfeito, a gente vai a todo custo, né?
E aí você tem que colocar na balança o que que esse preço vai custar lá no final, né? E às vezes ele custa a tua saúde. Então eu acho que a gente está invertendo um pouco. A ordem deveria ser primeiro buscar a saúde, e o corpo vai ser uma consequência do que ele vai, do que vai surgir. E aí, por exemplo, o Valduga falou uma coisa que eu trabalhei um ano com ele lá em 2018, e lá os alunos têm um perfil diferente, porque ele já chega lá, o pessoal fala, ele já fala que não é nosso objetivo, não é somente estético. O estético vai ser uma consequência, mas o primordial aqui é a gente melhorar a tua saúde, você dormir melhor, você ter uma qualidade de vida melhor. Automaticamente, teu corpo vai mudar, esteticamente você vai melhorar, mas vai ser uma consequência. Então, o primordial é a saúde. Porque vem a questão dos exageros, né? As pessoas querem ficar o mais rápido possível, saradas para o verão, enfim. E aí vem os exageros, vem os machucados, vem o que a gente vai falar e já falou sobre contusões e lesões gravíssimas, né? Os excessos, na realidade, eles podem vir de diversas maneiras, né? Mas assim, como eu já havia falado semana passada, eu volto a precisar. A questão do curtir o processo é a alma do negócio. Eu lembrei disso. Eu pensei, meu Deus, será que se eu fizer academia eu vou curtir o processo? Eu lembrei de você falando isso. Então, na realidade é assim. Eu falo lá pelo meu CT. Vamos dizer, 10% do pessoal que chega para treinar fala, ó, eu gosto de treinar, meu Deus, vim aqui porque me falaram que é bom, porque é legal, porque é intenso. Então, 90% já fala o inverso, fala, cara, eu vim aqui porque é a minha última opção, porque eu não consigo treinar, porque tipo, eu não curto, e nananã. Então assim, poucas pessoas realmente vão por prazer na academia. Nossa, eu vou lá, isso é muito bom pra mim e tal. Gostaria que fosse todos assim. Mas eu acho que você acaba gostando com o tempo, vem o prazer, né, de treinar e tal. Eu acho que no início já fica meio, né? Você já pensa numa academia, uma coisa meio chata. Eu acho que a gente vem mudando essa cultura aos poucos, até porque 5% da nossa população brasileira só que faz musculação propriamente dita, então assim, é muito pouco, é pouquíssimo. Então, essas características de pessoas que vêm buscar o treinamento, na realidade a gente tem que ir moldando e tem que ir mudando. Depende muito do profissional. Por exemplo, eu penso que a nossa responsabilidade é a alma do negócio. Quem está ali para receber o cliente tem que dar o máximo e oportunizar o máximo essa pessoa para sim ela se sentir bem lá e aos poucos ir curtindo o processo. Aí que está o ponto. Se o aluno chegar lá já no primeiro dia, você não mostrar uma ordem de trabalho, você não mostrar para ele que o mais importante é primeiro ele fazer movimentos corretos, e já chegar colocando um monte de carga, movimento, para querer mostrar para ele assim, nossa, você vai sair cheio de dor hoje, tudo arrebentado, que você mostrar que meu treino é forte, que muitos fazem isso, infelizmente, ele não vai curtir mesmo. E aí que é o ponto que a gente tem que fazer uma inversão nesses valores aí. Eu penso assim, eu não tenho que ficar segurando aluno. Muitas pessoas fazem isso para segurar aluno. Eu tenho que fazer o que é melhor para ele. Boa. É isso mesmo. Bom, a gente vai ter alguns vídeos de cenas bem fortes aqui, de lesões graves, tá, ao longo do programa. Os meninos, eu vou falar os meninos, porque são os meninos, viu? Viu o Valduga crescer aqui. Meire, um beijo para você, Valduga. Um beijo também, viu? E eles vão comentar, vão orientar, vão falar sobre a questão do excesso de peso, né? Vamos lá. O CrossFit é um dos queridinhos do pessoal que frequenta as academias. E é um treinamento de força e de condicionamento físico. E foi inspirado no treinamento de soldados americanos. Vamos lá, solta então o primeiro VT do CrossFit. Um estudo mostrou que 70% dos que são adeptos ao CrossFit sofreram algum tipo de lesão. Agora me falem, vilão ou mocinho, o CrossFit?
Eu acho que o CrossFit, na verdade, ele é um pouco mal interpretado. Porque, como qualquer outra atividade física, ele vai ter lesão. Seja jogando futebol, seja correndo, seja fazendo qualquer prática esportiva. Eu acho que o CrossFit ficou um pouco às vezes, marcado por lesão, porque você olha o vídeo, é algo muito, Intenso isso, muito né? impactante para quem olha e fala: como é que eu vou saltar Não vou numa fazer esse caixa? negócio, não. Subir Como naquela, é que eu vou trepar, ficar? aquele trem lá. Isso, justamente. Só que se você ir buscar entender um pouco mais do CrossFit, você vai ver que se você chegar no local que uma pessoa faz o CrossFit da forma correta, ela tem uma progressão. A pessoa jamais, pelo menos as pessoas que fizeram a formação correta, que aplicam o método da forma correta, ela vai chegar lá. Ela vai primeiro treinar sem peso, aí ela vai treinar com um bastão de simbólico apenas lá para ela aprender a fazer o movimento. A partir do momento que ela tem uma mobilidade legal, que ela está fazendo o movimento correto, aí eles começam a colocar carga. Aí eles passam para movimentos mais elaborados. O que acontece muito é que alguns lugares não respeitam o processo. E aí, se você não faz uma introdução ao exercício, não aprende a fazer da maneira correta, o gesto da forma correta, e respeitar o processo, e chegar lá, nunca fiz. Você pode ser o cara mais forte do mundo, mas você nunca fez aquilo lá. Você vai lá de cara e quer fazer um movimento que você nunca fez, com uma carga alta, não respeitando o esporte, porque lá é um esporte, não respeitando o esporte, você vai se machucar. Então quer dizer que se eu chegar numa academia ao ar livre lá, como tem, né? E quiser pegar aqueles pneus lá, não vai dar no primeiro dia, não, né? Levantar aqueles pneus lá que o povo levanta. Não vai. Eu falo que assim, ó, o esporte é que todo mundo fala assim, esporte é saúde. E como todo esporte é para ser saúde. Só que chega um ponto que o esporte ele pode ser lesivo, tá? Mas não é o CrossFit em si, tá? É a prática de exercício físico de forma errada. Isso vai causar lesão. E às vezes, mesmo você praticando de forma correta, você vai ter chance de lesão. O que eu falo assim, antigamente a gente falava em prevenção de lesão. Hoje, a gente está mudando um pouco isso. Infelizmente, a gente acaba falando de forma involuntária prevenção. O que a gente tem que fazer hoje é minimizar o risco. Isso a gente consegue fazer. Então, eu consigo minimizar o risco de lesão em qualquer atividade física. Isso afirmativo. Agora, eu afirmar, eu consigo prevenir uma lesão. Ó, faz dessa forma que você não vai se lesionar, vai estar errado. Então, assim, no CrossFit ou qualquer outra atividade física, se você fazer uma preparação para aquilo e respeitar o processo, automaticamente você minimiza o risco de lesão. Agora, se você atropela as etapas, passa do ponto, você já está colocando o teu corpo num processo que ele está mais adepto a receber uma lesão ali. Agregando, todo esporte que existe sobrecarga, o risco de lesão ele aumenta. Então, tipo, CrossFit, progressivamente, quando se fala do esporte de alto rendimento igual lesão. Caminha do lado. Agora, não é que obrigatoriamente vai ter ou não. Agora, os riscos aumentam porque o nível é muito elevado. Isso pode ser no futebol, pode ser no basquete, pode ser em qualquer modalidade. Quando se sobe o sarrafo, aí o negócio fica mais O próximo. CrossFit é usado o peso do corpo. É usado. Esse é o CrossFit ou tem outro nome? Na realidade, o CrossFit ele mistura, né? A ginástica mistura vários exercícios de, É, eu por digo no exemplo, início, né? no início usa mais o corpo, mas ele usa muito o corpo e a força, porque existe barra, É, os existe. pneus lá Isso, na enormes. realidade, assim, ó, o CrossFit propriamente dito mesmo, de falar assim, em termos de competição e tal, ele usa até poucos pneus, por exemplo. Ele usa muito mesmo os kettlebells, que são aquela tipo uma chaleirinha, usa as barras olímpicas, né, de levantamento olímpico, que isso aí é uma das bases principais. Os movimentos gínicos, né, que é de ginástica, subir, descer, barras, sobe, passa o corpo, volta.
os exercícios de explosão, né? Tipo, salta a caixa, vem, pega no outro lado. Então, assim, é muito dinâmico, é muito vasto, entendeu? Então, usa o seu corpo, sim, mas com auxílio de pesos. É um esporte que não tem rotina, né? Não. Talvez, eu acho que é por isso que está tão popular, exatamente por causa disso. O pessoal pensa, academia, vou na esteira, aí vou naquele negócio lá e tal. E assim, eu acho bem chato nisso, mas eu acho que já está mudando bastante essa questão, exatamente por causa disso. Para não deixar chato, para que a pessoa queira ir realmente, sempre não tendo rotina. Né? Eu acho que o crossfit é isso, e não só o crossfit. Eu acho que, na realidade, assim, essa questão de que você falou de quebrar a rotina é a alma do negócio. Eu acho que, infelizmente, aquele negócio que se usava muito, assim, e se usa ainda em academias grandes, até por questão de organização, segue a tua fichinha aqui. Isso é complicado, porque se você for ver que pouca porcentagem das pessoas ali que vão de verdade porque gostam, então, assim... O cara vai ali sem vontade nenhuma, ainda tem que seguir uma fichinha. Exato. Ele já vai, se por exemplo, é um grupamento muscular que ele não tem tanta vontade de fazer, ele já vai derrotado pro treino. Já é menos 50% no mínimo. Então ele só vai fazer aquilo que é pré-determinado e acabou. Por exemplo, eu uso um outro método. Eu uso um método adaptativo e progressivo, que é diário. Então, assim, lá no CT a gente não tem fichinha na mão, a gente sabe certinho a rotina de cada aluno, né? Então, todos os dias a gente trabalha em cima dessa progressão. Ele vai chegar lá, ele não vai saber o que ele vai fazer. Ah, isso é muito então, legal. Então, tipo, deixa que os professores tenham essa responsabilidade. E é uma forma que eu acho até legal também, não só para o aluno, mas para os próprios professores também, sempre estarem motivados e estudando mais, para eles também fazerem a diferença para o cliente, entendeu? Exatamente. Quem tem problema no joelho pode treinar crossfit? Eu já tenho problema no joelho e tal, mas eu quero treinar. Pode, deve, não tem. A gente, engraçado que a gente pensa, gente, eu tenho um problema, se eu tenho um problema. Não, eu não tenho problema no joelho, mas eu digo assim, a pessoa que tem, ela pensa, eu vou deixar o meu joelho bem quietinho, né? Uhum. Que é para não lesionar. Eu acho que em si, o crossfit, quando você olha, dá um medo pelo impacto dele fazer, aí você fala, nossa, eu tenho problema no joelho, tenho uma lesão de cartilagem, tenho, seja lá qual for a lesão no joelho, você olhar aquilo lá e você. Se assusta, às vezes fala, não dá pra mim. Mas aí existe a questão de progressão. Você vai lá, o profissional vai adaptar primeiro pra você, dentro do que você consegue fazer. Ah, eu não consigo fazer um agachamento profundo, mas curto eu consigo. Eu não consigo saltar na caixa, mas eu não vou chegar lá e vou saltar na caixa no primeiro dia. Eu vou fazer uma adaptação, eu vou primeiro aprender, vou ganhar musculatura para conseguir depois lá na frente saltar numa caixa. Então, eu falo assim, não importa qual atividade física você for fazer, não importa qual lesão você tem, você pode fazer tudo. Tudo e tudo mesmo, desde que aquilo seja orientado, adaptado no início para o desconforto, o problema que você tiver, a lesão que você tiver. E aí depois, conforme você melhorar e você se adaptar ao esporte, o teu corpo também melhorar os sintomas, melhorar a sua musculatura, e aí você vai progredindo e aí você vai conseguindo explorar mais o teu corpo dentro do esporte. A questão são, acho que as academias, elas muitas vezes em cidade grande eu vejo, via muito lá, as academias não conseguem oferecer muitos profissionais para todos os clientes. E aí que acontece os erros, não, ou às vezes a pessoa, não quero não, já venho treinando de uma outra academia, e a gente vai falar também de uma lesão séria de uma moça de São José do Rio Preto. Ela, na verdade, foi praticamente diagnosticada para paraplégica, né? E aí, com o tempo, ela voltou, mas por questão de uma adaptação que ela fez num aparelho, né, que não era para aquilo, e enfim, não tinha um profissional ali para alertá-la, para orientar. Então eu vejo isso em cidades grandes, que as academias são enormes e elas não oferecem muitos profissionais para orientar as pessoas. As pessoas chegam e fazem o que elas querem. Essa é a questão, né? Vamos trocar uma ideia sobre isso, que isso é importante, porque assim, ó,
Esse caso, por exemplo, que você está citando aí, ele abre margem para a gente discutir muito esse tipo de assunto, na realidade. Por exemplo, eu já trabalhei em academia grande, que na época, no caso, os chefes, né, eles nos cobravam nesse sentido. Eles falavam, ó, os alunos que quiserem fazer exercício que não é o pré-determinado, ou é muito fora do contexto, ou que vocês veem que realmente ele tem um risco de lesão tal, vocês vão proibir. Então, acho que depende muito dos profissionais que se encontram ali. Eu acho que se esse profissional da área, independente do chefe dele liberar ou não, se ele está ali na hora, na sala, e ele vê que é um problema aquilo, eu acho que ele tem que agir. Porque senão ele vai rasgar o CREF dele. Entendeu? Eu acho que ele vai jogar fora tudo que ele estudou, e ele vai estar botando em risco toda a carreira dele. Eu acho que a gente tem que fazer sempre assim. Você tem que trabalhar igual o Alarce falou antes, minimizando os erros e os danos. Então, a gente já sabe que tem coisas que não vão levar, tipo, não vai ter muita evolução, e é mais para a pessoa assim, fazer um post legal, ou sei lá, que isso acontece muito tem hoje em muito dia. Gente. Tem gente que quer parecer que treina pra caramba ali, que é fortão, não sei o quê, e faz umas coisas que são, meu Deus, mirabolantes. E aí, então, vai da pessoa que tá lá dar esse suporte, entendeu? Eu acho assim, que se esse profissional, ele tá ali de corpo e alma mesmo, querendo fazer o melhor para todo mundo, não importa se ele vai atender 50 ou 100, isso aí ele vai conseguir ver e vai conseguir alertar. Agora, se a pessoa quiser fazer igual e ele não conseguir, ele, sei lá, tinha que colocar a pessoa numa camisa de força, não dá. Complicado. Mas eu acho que dá para o profissional tentar agir, pelo menos, e explicar. Falar, olha, existem outros movimentos que você pode atingir o mesmo objetivo do que isso que você está fazendo. Eu acho que acontece uma coisa também, que às vezes as pessoas, quando fazem o exercício que não é de forma orientada, ou não tem ninguém acompanhando ele na hora, aí às vezes, por exemplo, eu não estou treinando no momento, mas daí, às vezes o Valduga está treinando todo dia. Aí, daqui a pouco ele posta um exercício lá na internet, ele fazendo, eu falo, caramba, esse exercício aí é top. Aí amanhã eu vou começar a academia. Aí eu tava lá um ano parado, mas eu vi o Valduga fazendo ontem e eu achei que o exercício... Falei, cara, isso aí é interessante, nunca vi ninguém fazendo, vou fazer. Aí entra em tudo aquilo que a gente já falou, como que eu vou fazer uma coisa que eu não sei às vezes nem pra que é, mas eu achei bonito o exercício, achei diferente. Eu acho que vai funcionar. E você vai lá e aplica. A chance de dar uma cagada é muito grande, sabe? Eu falo que tem uma coisa que a gente chama de capacidade e demanda. Por exemplo, fugindo um pouco, dando um exemplo mais prático assim. Eu corro 5 km, certo? Vamos supor, corro todo dia 5 km. Meu corpo, ele tem uma capacidade de correr 5 km, né? Porque todo dia eu coloco uma demanda nele de 5 km e ele já consegue cumprir isso de forma tranquila. Aí, semana que vem vai ter uma prova de 21 km. E aí eu pego e vou me inscrever e vou correr essa prova. Aí você concorda comigo que eu tenho uma capacidade de correr 5 km e vai vir uma demanda para mim de 21. A chance disso dar uma cagada é muito grande. Certeza. Entendeu? Certeza. Porque assim, eu corro bem, mas eu corro 5 km. Eu estou condicionada ainda. Justamente. À questão dos 5 km, mas progressivamente eu vou. Certo. Então, e as pessoas atropelam o processo. Então, assim, eu falei da corrida porque é mais prático de a gente entender, né? E quem está assistindo a gente entender também. Mas isso serve para o exercício. Então, assim, hoje na internet é muito comum as pessoas inventarem exercícios, né? Então, assim, tem os blogueiros, as blogueiras, eles criam exercícios lá esteticamente eles são exercícios atraentes, porque ele deixa você numa postura que valoriza mais. Isso que... mesmo. E a gente vai falar sobre isso. Isso. A gente vai falar sobre isso. Eu queria saber também a questão da orientação, porque a gente vê muito personal na internet, né? Muita gente que virou personal.
que virou profissional aí da educação física, enfim, preparador físico e tal. E aí acaba passando, as pessoas acabam vendo o corpo, nossa, que corpo lindo. E realmente a gente vê corpos lindos, né? Eu vou fazer igual também, mas eu não sei nem por onde começar, mas eu vou fazer. E faz tudo errado, e o que acontece, mas a gente vai falar sobre isso. Boa. Você que trabalha com futsal, esse treinamento é realizado com a equipe? Eu digo crossfit, com as equipes do futsal, tanto do Marechal, que a gente também vai falar sobre isso, e daqui de São Miguel? Eu acho que assim, ó, a gente lá dentro do... Não sou eu que aplico, né? Mas o CrossFit em si, ele tem uma série de exercícios com várias finalidades. E aí vai muito do preparador físico e do que o treinador quer pro time dele. Então assim, eu quero um exercício, eu quero que meu time fique mais potente, mais veloz, que ele tenha mais explosão, que ele tenha mais força. Aí o que acontece geralmente que é nessa conversa que ocorre entre fisioterapeuta, preparador físico, treinador, como que vai ser planejado esse time, né? O jeito que esse time vai jogar. E aí sim a gente escolhe a melhor maneira de você preparar essa equipe. Aqui em São Miguel, por exemplo, o Valduga aqui, se você ou qualquer telespectador está assistindo nosso time, você vai ver que o nosso time é um time que tem uma intensidade de jogo alta, é um time rápido e que todo mundo, se pegar a foto do começo do ano para agora, baixou muito peso. Então é um time muito leve, que tem muita resistência, que aguenta jogar, aguenta as demandas do jogo. Então, para isso, lá no começo do ano, foi sentado, foi conversado do jeito que queria. O Valduga montou os treinos usando muito as bases do CrossFit, que é uma coisa que ele gosta, e justamente as características que o grupo queria foi adaptado, né? Olha aí, iPhone. A Siri aqui falando. Ela tá ouvindo ele aqui. Ela falou: eu não sou uma pessoa, eu sou um robô. Eu já vou te orientar. Ela quer orientação também. Então eu acho que assim, pra gente aqui no São Miguel, mais especificamente, o Valdogo utiliza muito bem as atividades do CrossFit pra trazer pra realidade do futsal. Claro que tem as atividades específicas que o esporte exige, mas a gente também precisa trazer, tirar o cara de algumas coisas específicas, explorar eles de outras formas, que a gente chama de variabilidade. Ou seja, quanto mais variabilidade você der para esse cara, mais estímulos diferentes para ele trabalhar, melhor vai ser a adaptação dele aos estímulos que o corpo dele precisar. Então, assim, o CrossFit é muito legal. Ele trabalha as valências físicas que o esporte exige de uma forma que talvez outros esportes, outras atividades não trabalham. Então eles acabam utilizando bastante. Muito bom. Deixa eu falar de um presente aqui da nossa parceira Heloísa. Nós temos um presente oferecido pela Heloísa Flores. Olha essa orquídea. Olha que linda, gente. E... eu quero pedir para vocês, estejam conosco até o final, porque uma pessoa ganhará. E olha que nós fomos hoje na Heloísa Flores. Eu achei que a gente ia ganhar, tava feliz já, ia chegar em casa com a flor e ia fazer uma graça. Mas a gente pode incluir, dá para incluir, né, produção? Inclui o nome deles também, a gente faz aqui. A gente não pode falar aquela palavrinha, né? Não, tem que falar presente, né? Um brinde, tá bom. Então estejam conosco até o final, porque uma pessoa ganhará. E a produção já está anotando os nomes, tá? Lá na Heloísa Flores, a gente vai falar mais delas sobre também. Chegaram muitas plantas, flores lindíssimas, que é agora para o Dia das Mães. Então, você que quer comprar uma flor, você que gosta de presentear com flores. E não tem só flores lá na Heloísa também, tem presentes, tá? Mas a gente vai falar mais sobre ela. Então já vai interagindo aí com a gente. Tem mais gente aqui. Tem gente aqui já, ó. Laodiceia Pitch. Boa noite, Cris. Ai, deixa eu pegar aqui. Boa noite, pessoal. Muito importante o assunto abordado. Uma forma bastante significativa de procurar pela saúde de forma natural, fugindo dos medicamentos que trazem outros problemas. Verdade. A gente pode falar também sobre essa questão, né, meninos? Do medicamento. As pessoas procuram aí para emagrecer, né?
Tem a culinária prática e fácil também, Áurea, minha querida. Olá, Cris, todos do Entre Nós, boa noite, aqui de São Paulo. É, minha querida, sempre aqui conosco, esse canal maravilhoso e é uma delícia. Ela vai falar sempre dando dicas de comida, então entra lá. Culinária prática e fácil. Beijo para você, Áurea. Elis também, Elis Peron. Boa noite, Cris. Atividade física é muito importante para a nossa saúde, mas sempre com o acompanhamento de um profissional. É isso mesmo, Elis. Tá aqui os dois meninos hiper mega profissionais para dizer, para a gente nos orientar sobre isso. Ivan Gomes, futsal. O Alaércio é o físio mais craque que já vi. Já vai mandando abraço aí pro Ivan. Ivan, obrigada, viu? Ivan, eu valeu, Ivan. Do time. Opa! Um abraço, um beijo para você, meu querido. Obrigada por estar conosco. Tem mais gente aqui? Tem gente no Face. Tem os ouvintes também, tá? Vocês enviem para o 3565-1033, é 45 aqui, tá, pessoal de São Paulo? Tem muita gente de São Paulo, gente de fora. Que nos, na verdade, os ouvintes é só aqui, né? Os ouvintes, os ouvintes são aqui. Então, internautas, enfim, é de São Paulo e todo o Brasil. Muito obrigada por estarem conosco. Vamos de VT. Vamos ver esse VT aqui. Solta para a gente o segundo VT, por favor, produção. Tadinha daquela senhora. Quer falar alguma coisa? Já vou entrar com um assunto. Olá. Bom, as pessoas já querem começar nas esteiras, né? A todo vapor, sendo que o corpo não está acostumado com a intensidade do exercício, sofrem lesões por muitas vezes não saber manusear o aparelho ou por excesso de confiança também, tem isso? É. Ah, eu vou fazer um story aqui, vou querer aparecer um pouquinho e acaba dando o problema aí, né? Na realidade, nos VTs que a gente viu ali, na maioria das vezes, na minha opinião, foi o erro justamente de não ter o profissional do lado ali. Porque... Displicência, né, João? É, displicência. A pessoa, às vezes, ela não sabe mexer na esteira ali, e aí ela acaba, muitas vezes, em dois casos ali mesmo, a pessoa estava querendo diminuir a velocidade e estava aumentando. Aí... conforme aumentava, não tem como. E se a pessoa quiser ficar tentando segurar, é pior o tombo. Então deixa aí de uma vez. Deixa aí, voa! Aí a questão da mulher querer fazer o exercício da siri ali de ladinho, isso aí é... Isso é um exercício que não se faz na esteira. É, não ou sei. Se faz? No lugar nenhum. Não, no lugar nenhum, gente. Me mostra, não sei, um artigo me fala que comprova eu sou leiga. Que isso aí é bom, porque eu não conheço. Mas ela inventou legal. Na realidade, é isso aí. O povo inventa, né? Ela tava querendo aparecer para alguém, sei lá. Devia ter um cara bonito ali que ela queria mostrar o reboleixo dela ali. Mas, assim, a gente brinca ganhar no assunto. Ganhar muitos views. Mas é assim, é bem pesado. Eu já presenciei algumas cenas, assim, de tombos bem feios mesmo. Que a pessoa chega, ou a pessoa que estava usando a esteira não desligou o equipamento, e a pessoa não viu. Vê, a pessoa não vê. Viu, tá lá distraída, sei lá. E aí chega, sobe, já tá no, de corrida, a pessoa. Um caso, uma vez, aconteceu num lugar que eu trabalhava. Foi assim, o cara tava correndo, uma vez lá de bem alta lá, e ele bateu no botão de emergência. Só que eu acho que ele não bateu certo e pulou da esteira. E saiu. E a moça que veio entrar na esteira, tipo, o local tinha muita gente. O profissional na hora não conseguiu ir lá, orientar ela para avisar, a esteira tá andando, porque até mesmo o profissional não deve ter visto. A moça foi, em que ela subiu, ela já foi de rosto, assim, então queimou todo o rosto dela, queimou o braço, o joelho. Uma situação bem chata mesmo, incômoda. E foi um erro
assim, foram vários pequenos erros. Então, exato, é complicado, cara. Esse tipo de equipamento, assim, se não tiver um suporte aí, acontece mesmo. Olhando os vídeos ali, e o Jô já falou praticamente tudo, assim, sobre os erros ali. Uhum. Mas a gente pegar uma parte também, assim, que eu acho que vale a pena complementar, é que algumas coisas acontecem por desatenção também. Por exemplo, se você olhou os vídeos, o Júnior já falou de várias causas da lesão na esteira, mas se você olhar alguns vídeos, a pessoa, na questão de você ter foco naquilo que você vai fazer, né? Exato. Você tá... eu tô aqui no programa, então eu tô 100% no programa. Prestar então, atenção do início ao fim. Mesma coisa na academia. Então, ó, a gente já sabe que na academia, se eu tô numa academia grande, tem uma rotatividade grande de pessoas. Às vezes o peso vai estar aqui, não estou vendo. Então, assim, se você olhar o vídeo, tem uma hora que a pessoa está conversando com uma mulher do lado e ela está indo para a esteira, achando que a esteira está desligada. Exato. Mas a esteira às vezes está ligada, porque às vezes a pessoa largou, saiu, vai voltar. Então, assim, entra naquilo de você estar atento e focado no que você vai fazer. E isso aí já evitou, já é uma coisa que dá muita lesão, porque às vezes dentro da academia, por exemplo, está cheio de peso aqui. E às vezes que o cara está fazendo um exercício, às vezes alguém acaba esquecendo, aí você está passeando, conversando, pensando em outra coisa, não tá presente no momento ali. Certo. Acaba passando, tropica num peso, cai, né, escorrega, então tem um suor de um colega do lado, desliza ali, a esteira está ligada e eu não vejo, eu vou entrando na esteira e conversando com o colega do lado, e aí acaba tendo uma lesão. E às vezes eu falo assim, que a lesão, geralmente, ela acontece enquanto a gente menos espera. Claro que ninguém espera ter uma lesão, mas ela acontece às vezes nas bobeiras, nas desatenções que a gente tem. Exatamente, quando não está presente. Exatamente. Vamos falar da Casa Decor, que é a nossa parceiraça, tem uma linha completa de pisos laminados para você fazer a sua melhor escolha. Pisos altamente resistentes à água, a gente estava falando sobre isso, né, Juninho? Cortinas, revestimentos 3D, molduras, boiserris e agora em parceria com a Criativando, papéis de parede personalizados. Imagina o desenho do seu filho num papel de parede? É só a Casa Decor para te oferecer. Quer renovar sua casa? Então entre em contato com a Casa Decor. A gente vai ver agora o VT. Solta para a gente, por favor. Os pisos laminados são feitos em lâminas de madeira de reflorestamento, o que impacta diretamente os custos da obra, reforma ou decoração em um sentido bastante positivo. Por ser muito versátil e resistente, pode sim ser aplicado em diversos ambientes e ter dezenas de usos sem perda de qualidade ou performance. Então entre em contato com a Casa Decor, que também está nas redes sociais. @decor_KAZA. Então essa parceiraça que é a Casa Decor, que tem aqui, ó, esses revestimentos 3D. Então ela está sempre conosco. Entre em contato, ela está nas redes sociais também. Fala pra gente da questão, teve um caso aí. De uma moça na esteira. Então, como é não, que foi? Não citaremos nomes, mas claro. Assim, é uma situação bem, tipo assim, complicada, porque a gente ri, né? Porque não aconteceu nada mais grave, mas assim, o Alércio falou de displicência, né? A pessoa muitas vezes está ali, mas está focada em outra situação. Esse caso acontecido, a pessoa, ela resolveu aproveitar que estava na esteira ali e fazer as orações dela. E nas orações dela, ela resolveu fechar os olhos para se concentrar mais. E aí ela perdeu o foco da esteira, ela pisou errado e ela caiu. Ela quis aproveitar o tempo. A questão de otimizar o tempo, né? Gente, mas tem situações que não dá para você fechar o olho, né? Por exemplo, lá no, tipo, no meu CT, eu não deixo a TV na frente da esteira. Na realidade, eu coloquei na época lá e eu tirei porque eu vi que não era vantagem. Senão a pessoa fica ali e todas não se concentra. Todas as academias, pelo menos a maioria das que eu tentei ir, tinha a TV. Então, ela tira o foco. Eu saquei a TV de lá, daí então se tu vai correr, tu vai correr, se tu vai caminhar, tu vai caminhar. Vai prestar atenção no Apesar que tá de fazendo. Que a gente utiliza muito pouco a esteira lá, né? Mais reabilitação e tal, mas nessa situação eu prefiro evitar mesmo. E essa menina caiu e se arrebentou?
É, sorte que tinha o profissional, né, da área na época que já deu um suporte e minimizou a situação. Meu Deus. Mas foi... Punk! Se fosse trágico era problema, mas foi cômico. Gente, né, acho que tem hora para tudo, né? Oração para você focar, é importante. Você tá sabendo que você tá num lugar seguro, não em cima de uma esteira, por favor. Alaércio, utilizar a fisioterapia preventiva, isso também é para você, Júnior. Ir a um fisioterapeuta, tratar uma lesão que ainda não apareceu. Parece estranho, mas estudos afirmam que dá o resultado. O que, que você me fala sobre isso? É, com certeza. Aqui, eu e o Júnior, a gente trabalha muito junto. Eu saí lá da Vibe lá, mas a Vibe não saiu de mim, então a gente... E nem vai sair, e né, Júnior? E nem vai sair. Então... Claro, eu que me enfiei lá na Superali também, lá a gente tem um monte de projeto junto. Ai, lá, eu falo, bom. Me contrata, porque ele tá, o nível dele tá bem elevado, então eu tô aí, né, cara, precisando, tô junto. Eu tô sabendo que vai abrir uma clínica, como é que é clínica? O Instituto, né? É o Instituto. É chique. O Instituto é o nome, ai, é mais... Ai, que legal, até é o nome clean. É chique. É clean. A gente vai falar sobre isso também, mas fala. Então, assim, na verdade... hoje a linha que a gente trabalha é assim, por exemplo, o Júnior tem academia, chega uma pessoa lá, ele nota que aquela pessoa tem alguns desequilíbrios, que ela vai fazer um movimento e ela tem talvez uma alteração postural, ou alguma coisa que talvez se ela for fazer de uma forma incorreta, ela pode vir a ter uma lesão, ou a pessoa já chega com alguma queixa, porque eu falo que assim, ó, o que faz às vezes profissional ter sucesso é ele ser verdadeiro. E já aconteceu muito de às vezes aparecer gente pra mim lá na clínica e eu falo, não precisa vir aqui, vai no Valduga, vai fazer academia. E às vezes já aconteceu o profissional, o cara chega lá na academia pro Valduga e ele fala assim, não, vai lá colar isso primeiro, depois você vem aqui comigo. Então entra naquilo, respeitar o processo. Importante identificar aí e você passar isso, pro profissional. Porque que... às vezes, se você pensar só no dinheiro, né? Às vezes, claro. Como muitos profissionais pensam, apareceu para mim, eu pego. É, né? É. E às vezes não tem necessidade. Então, às vezes aparece alguma pessoa lá para ele e ele fala, olha, você tem um. Ele é observando, fazendo uma avaliação dele, ele já observa e fala, olha, acho que é melhor você fazer uma atividade antes para preparar o teu corpo, para depois você vir aqui treinar com a gente. E aí a gente faz esse trabalho preventivo, corrige os desequilíbrios musculares que a pessoa tem, melhora as mobilidades articulares que ela precisa. E aí sim, depois, passou ali um tempo, eu falei, tá ok. E aí essa pessoa vai lá para o Valduga. Do mesmo jeito que às vezes acontece a pessoa chegar para mim, eu falo, olha, você já está apta, pode ir tranquilo. Mas hoje em dia, que era uma coisa muito difícil, hoje a gente já vê isso acontecendo. Aos poucos, mas vê acontecendo. Hoje as pessoas têm esse cuidado, a gente está criando uma cultura das pessoas mudarem um pouco o pensamento e antes de iniciar uma atividade, ela já procurar, olha, eu vou começar a correr, eu vim aqui hoje porque eu estou parado, eu estou sedentário, então assim, eu não queria começar por começar ou começar uma orientação e começar a atividade que por duas semanas eu tenho que parar para tratar, então tudo mais. Então entra naquilo, né? É muito mais fácil você gastar dinheiro investido na tua saúde do que depois você ter que investir tempo e dinheiro para cuidar da tua doença. Então assim, se você vai iniciar uma atividade física, seja ela qual for, procura uma orientação primeiro, veja se você está apto para fazer aquilo, ainda mais se você nunca fez, né? E se você já fez, mas estava parado, é bom você fazer o check-up antes. E hoje em dia, na fisioterapia, a gente tem o que a gente chama de avaliação funcional, né? Lá na clínica a gente tem uma avaliação que a gente consegue ver quanto que você tem de força numa coxa, quanto que você tem força numa outra coxa. E em cima dessa avaliação a gente consegue traçar um perfil de risco. Ou seja, é igual a gente faz nos clubes aí, no São Miguel e no Marechal. A gente avalia os atletas antes. Eles não chegam aqui... porque às vezes a pessoa chega... Ah, já sai jogando, que nem como era antigamente. Não, né? As peladas antigamente. Pô, se machucava e não tinha esse negócio de fisioterapeuta, de preparador físico, de todo um programa, planejamento. Não tinha. Não existia. Então essa cultura foi mudando. Então hoje a pessoa chega, qual os atletas chegam no início do ano, antes deles pisarem na quadra, vai todo mundo para a clínica. Passa pelo ortopedista, passa pelo nutricionista,
passa para o fisioterapeuta, passa para o educador físico. Reúne todo mundo. Olha, eu vi o jogador fulano, eu anotei isso aqui, isso aqui, isso aqui. Olha só, gente, o é todo um anotou, cuidado. Claro, porque daí a gente tem um perfil do atleta. Certo. Então, assim, eu avaliei o Valduga, você avaliou ele. O que você notou? O que eu notei? Legal. Aí a gente junta e a gente fala, olha, o Valduga, acho que a gente vai ter que trabalhar com ele uns 15 dias, tal, tal, tal coisa, porque... Está com algum probleminha ali. Tanto, né? É que, por exemplo, a gente avaliou os atletas no início do ano. E aqueles atletas que a gente falou que realmente tinham um potencial maior de lesionar, foram os que lesionaram. Olha até só. Então. Então, assim, que entra naquilo. A gente minimiza os riscos. Vocês estão juntos na academia aqui, São Miguel Futsal? Na realidade, assim... Com a equipe, eu digo, né? O Amarelinho. Isso, a gente trabalha junto na equipe. Certo. Na realidade, assim, ainda além de todo esse cuidado que o Alércio falou, a gente também, antevendo as situações que poderiam ocorrer, antes dos atletas chegarem aqui e fazer todo esse trabalho com ele de clínica, a gente ainda tinha feito um programa de treinamento também para eles fazerem já em suas casas ou academias que a gente tinha acesso, para já chegar num nível um pouquinho mais aceitável aqui. Certo. Que esse programa de treino, a gente sentou junto, elaborou, né? E daí foi mandado online, então os atletas, eles tinham acesso, né? Eles, tal exercício de mobilidade, qual era, se elaborava. Então o cara ia lá, clicava em cima, existia o exemplo do movimento, como fazer certinho o vídeo, tudo. E aí a pessoa tinha que executar. Em todos era dessa maneira. Então já também foi um trabalho que já minimizou muita coisa, já otimizou o nosso trabalho, principalmente na questão de equilíbrio e força muscular. Você foi atleta, né, Júnior? Como é? Era dessa forma? Já tinha toda essa preparação, todo esse acompanhamento no tempo de... Eu sei que não faz muito tempo, você é jovem. Nem tanto, mestre. É jovem. Mas já tinha, já era dessa forma. Na realidade, assim, o futsal, na época que eu atuei, existia, mas assim, não existia tanto estudo igual hoje. A medicina esportiva em si, ela evoluiu demais. Essa questão, principalmente de minimizar os danos aí, não tinha muito. Trabalho de força mesmo era pouco feito, e isso que é o mais utilizado hoje em dia. Essa interação da comissão também não existia tanto. De modo geral, assim, era tudo mais escasso. Eu falo que no meu caso, por exemplo, agradeço todas as oportunidades que eu tive, não tenho que dizer, mas assim, acredito que se eu tivesse um feedback melhor nesse sentido, com certeza eu tinha prolongado mais a minha carreira e com certeza tinha colhido mais frutos também. Tá certo. Deixa eu falar que tem mais gente. Kellen Alexandre, boa noite. Tudo bem, Cris? Boa noite, minha querida. Tudo bem com você? Ivone Corbari, prima, boa noite. Terezinha Rodi Anderson, boa noite. Cris, sucesso. Obrigada, Terezinha. Wagner Luiz Fenile Júnior, duas feras em suas áreas. Wagner, obrigada, viu? José Sangalete também sempre conosco. Já vai, produção, colocando aí o nome das pessoas para que elas possam entrar aí no nosso... Não posso falar a palavrinha, porque senão a nossa live cai. Enfim, vai ter um presentinho aí para vocês. Vamos para o nosso terceiro VT? Solta aí para gente. Vamos ver o que a produção tem para gente. Isso aí dói. Você viu no primeiro, na moça lá, um músculo dela? Meu Deus, aquele negócio caiu. Quer dizer, escorregou, essa barra escorregou, mas não tem um pozinho para colocar? Existe pó de magnésio para isso. Mas é aquela coisa que a gente fala. Quando sobe o sarrafo, o risco de lesão ele aumenta, né?
Nessa situação, como a gente não estava ali presente, eu não sei se ela havia realmente passado pó para auxiliar nisso, ou se mesmo com pó escorregou, ou se também a sobrecarga fez, na hora que ela quis realmente subir, ela não teve condições, porque como posso falar assim, é muito rápido, é um lapso. Então, assim, existe Ela deu o impulso para poder levantar essa barra de chama. Porque isso ali é justamente isso. Você tem que impulsionar. Você tem que tirar, fazer toda aquela questão de tirar do chão e já fazer o giro aqui e jogar para cima. Só que quando ela foi fazer a troca aqui... Caiu em cima do músculo. Você viu como é que ficou? Rapaz, ali foi lascado, hein? O Alaércio pode falar melhor disso. Nessa questão, Alaércio. Ali, então, a pessoa chega para você daquele jeito, com aquele músculo daquele jeito. Aí eu não sei se eu dou risada ou se eu tenho a pena dela. Daí. Eu ia chorar, se fosse. Porque se ela contar a história, né? Às vezes, eu falo que assim, olhando o vídeo é difícil de falar, mas porque a gente tem que entender o contexto que foi executado, né? Mas assim, aparentemente ela teve uma lesão muscular ali, né? Provavelmente deve ser uma lesão total ou parcial, né? Mas indiferente, a lesão ali, ela veio, a gente não sabe se foi por uma falha muscular, ou seja, ela foi fazer o exercício, será que o músculo dela tinha capacidade para colocar aquela carga? Será que foi um erro de movimento que ela teve? Será que ela estava fadigada demais para fazer aquilo? Né? Uma série de coisas que... Então assim, para a gente definir o que causou, a gente teria que olhar melhor o contexto do que aconteceu. Mas certamente teve algum erro. E é um erro que às vezes pode ser evitado, né? Porque é como eu falo, a lesão ela pode acontecer a qualquer momento. A gente pode estar aqui sentado, acontecer alguma coisa, cair a cadeira e machucar. Só que um erro daquele ali, uma lesão daquele porte, certamente ela poderia ser evitada se algum desses fatores que eu falei talvez fossem alterados. Até os experientes, os mais experientes sofrem, como a gente estava falando, sofrem lesões e acidentes. Eu não sei se ela estava preparada, talvez, para para todo aquele peso, né? E também a gente vê levantamento de peso, o esporte em si, as pessoas... tem muitos acidentes durante as competições, né? A gente vê muito disso. É claro que eles estão preparados. É claro que eles estão muito bem orientados, mas acaba acontecendo. Quando você fala de nível competição, igual você falou, daí é o que eu sempre falo de subir o sarrafo. Aí é o seguinte, aí é a hora que o atleta ele vai dar o máximo dele. Aí, por exemplo, você pega o levantamento olímpico, né? É um ciclo olímpico, são 4 anos, ou às vezes uma vida que o atleta se dedicou para aquele momento. E numa situação ali que ele precisa aumentar uma carga... que ele com certeza treinou, porque as pessoas às vezes acham que o recorde dele foi 230 quilos, mas muitas vezes o recorde oficial, mas às vezes já nos treinos dele ele conseguiu mais. Então assim, normalmente ele conseguiu mais, ele já testou. Só que na hora da competição existe o fator estresse, existe a pressão, existe várias situações que alteram muito esse movimento. Então muitas vezes esses fatores extras é que fazem ocorrer o erro ali, né? E aí a lesão vem. E uma coisa importante também, Cris, é que assim, atividade física ela é saúde. Esporte de alto rendimento não é saúde. Certo. Você pode olhar que às vezes, pegar uma ginasta, por exemplo, que ela, desde cedo, ela tem um estresse muito grande no corpo dela. Então, às vezes, você vê meninas com 25 anos estão se aposentando. Porque ela começou lá com não sei lá quantos anos lá, mas muito nova a estressar o corpo dela, às vezes com 10 anos. A hora que ela chegar nos 20, o corpo dela já não aguenta mais aquilo ali, sabe? Porque o esporte de alto rendimento, ele é diferente de uma prática esportiva que eu vou fazer por lazer, ou por um hábito, ou por uma qualidade de vida. No alto rendimento, a gente está sempre lado a lado. Eu falo que a gente leva no corpo ao limite. Certo. Então... Ele sempre fala assim, a gente vai minimizar os riscos, sempre. Mas no alto rendimento, ele sempre está a dois passos aqui. Ele está a um passo da alta performance e ele está a um outro passo da lesão. E isso aqui vai sempre andar junto. Porque como ele vai querer sempre estar com
o melhor condicionamento, o melhor corpo possível, o mais preparado possível para aquela competição, então ele sempre vai estar à beira de ou lesionar ou de melhorar a performance. Então você vai ver muita lesão numa competição, porque às vezes ele se preparou demais para aquilo, mas às vezes chegou num ponto que o corpo dele não aguentou aquela demanda que foi imposta. Nem então... ele sabe que o corpo dele não vai aguentar, às vezes, naquela competição. A gente vê como eles ficam surpresos de alguma coisa acontecer, né? Eu quase que passei mal a produção fazendo esses vídeos. Falei, gente, nós vamos colocar isso mesmo? Vamos colocar para o povo ver, né? Porque nós temos dois grandes profissionais aqui que vão nos orientar com tudo isso. Até estava pensando em trazer um fisiculturista e trazer vocês também, né? Acho que é bacana a gente falar sobre isso. Isso. Até só agregando ali com o Alércio. Pode falar. Por exemplo, se fala que alto rendimento é caminha com a lesão, né? Por exemplo, a nossa campeã olímpica, a Rebeca, ela, da ginástica que ele estava falando ali, cara, ela vem de sequências de lesões de joelho, de cirurgia, seis cirurgias de joelho. Nossa. Então, olha o nível de estresse que essa menina já passou e já provocou para o corpo dela e para tudo, para a mente. E mesmo assim, ela se propôs e ela se condicionou e conquistou tudo que ela conquistou nessa última Olimpíada. Então, assim, quem se propõe a ser atleta tem que saber que vai pagar um preço. E muitas vezes o preço é a lesão. Tomara que não, a gente sempre torce que não tenha ou que esteja lesões pequenas que ocorrem, mas vai ter. E esses atletas dificilmente não terão algumas heranças. Então, que ficam. E daí cabe a nós profissionais, posteriormente, auxiliar esses ex-atletas a essa herança dele ficar menos angustiante ou menos dolorida ou incomodar menos na vida posterior desses atletas. Olha aqui que nós temos o Cassiano Enica também, meu irmão querido. Boa noite, muito bom assunto, muito interessante para todos. Exercício de qualidade é saúde. Jerusa também conosco. Prima, boa noite, Cris. Parabéns por mais essa escolha do tema. Realmente muito importante, né, Gê? Sidney Peron. Olha o Peron aqui. Parabéns, Cris. Excelente programa. Manda um abração para as mães. É claro, todas as mães. Eu vou falar sim, certeza. Domingo aí a gente vai estar... Opa, peraí, entrou aqui. A gente vai estar, então, parabenizando todas as mães. Mas eu já vou falar, já vou falar sobre isso. E o Ivan Gomes, futsal, ataque dos sonhos, essa dupla é muito fera. Vão mandando aí, tá, gente? Vão mandando aí que vocês estão, então, concorrendo, tá? Vamos de mais um VT? Vamos ver o que é o leg press. Vamos ver o que é isso aí. Pressão da perna, isso, né? Solta pra gente aí. Mais um VT. Esse VT foi complicado, porque a gente vê, como você falou, a moça não estava preparada para esse exercício, mas o rapaz ele estava com aquelas faixas, né? Não sei como é que fala, no joelho. Fala aí para a gente. Então, é que a gente tem que analisar o perfil, né? A princípio, assim, olhando friamente aqui o vídeo, a moça total despreparada, né? Dá para ver até o perfil no corpo dela e tudo. E daí ela, sem base, foi lá e provavelmente colocou uma sobrecarga ali de... O peso não estava adaptado a ela, ela não estava acostumada ao exercício. E além de tudo, ela fez uma extensão muito abrupta ali, né? E é uma coisa que a maioria das pessoas que tem esse acidente, essa lesão, eles fazem, que é esticar muito a perna. É, o chicote que a gente fala, né? É, acho que assim, o exercício em si... Ele é extensão e flexão, mas a questão da extensão e muito exercício tem que cuidar. E se você é um profissional que cuida muito disso, que dá um suporte, ele vai falar na maioria das vezes para
para ter a flexão, né, até um ângulo que não seja lesivo também, obviamente, mantendo lá um padrão de corpo e de postura, que é pé, joelho, quadril, ombro mais ou menos alinhado, todo um equilíbrio na hora de fazer o movimento, a coluna toda encaixada, e evitar ao máximo esse tipo de extensão, porque esse chicote aí, o risco de lesão aumenta muito. No caso do rapaz ali, que parece a princípio ser atleta, você viu que ele estava com um peso bem elevado, né? Talvez até ele tinha sim capacidade para isso, mas também ele ficou fazendo muito movimento de chicote ali, e eu acho que isso gerou um estresse para a articulação dele. Provavelmente ele já estava num processo final de treinamento ou um overtraining já, que aumenta também o risco da lesão, porque a musculatura dele já está estressada demais, e aí a articulação pagou o preço. Excesso de confiança, algo assim? Pode conseguir fazer o exercício. Na verdade, o leg press, ele é um bom exercício, ele é um bom aparelho, né? Usado da forma certa. Exige cuidados, né? Exige cuidados. Esse aí é campeão de mandar paciente lá para a clínica lá. Ai, menino, eu ia te perguntar isso, um caso que você recebeu disso aí. Tem uma paciente que ganhou alta agora, mas ela faz mais ou menos um mês, dois meses, ela estava fazendo leg press. Ela fez essa hiperextensão no joelho, ou seja, o joelho passou do ponto. E aí teve uma luxação no joelho. Graças a Deus que foi só uma luxação, né? Então, menos porque grave, o que a gente, né? Porque, assim, vê é essa parte aqui, ela vai para baixo. Isso, então, assim, pode acontecer uma luxação. Não sei quais são, qual pode acontecer só uma luxação, mas pode acontecer uma hiperextensão, ter uma fratura, pode acontecer uma lesão ligamentar. Então, assim, cada um tem sua gravidade, né? Mas desse paciente em si que chegou na clínica, ela teve uma luxação, ou seja, a patela dela foi para o lado, que é essa bolinha que a gente tem na frente do joelho, foi para o lado, nessa hiperextensão. Não precisou de cirurgia, graças a Deus, a gente conseguiu tratar, e agora ela vai ser inserida de novo ao esporte. Só que daí a gente já entra naquilo. Por exemplo, vamos orientar ela, lá na clínica a gente tem o leg lá. Então, vai lá, orienta, explica, até por o paciente perder o medo, né? Às vezes acontece uma lesão, então ele acaba evitando o equipamento, falando, não, você não tem que evitar aquele equipamento. Você tem que aprender a usar ele de forma correta e no momento correto. Então, assim, ela não chegou na clínica e foi fazer o leg press. Não, mas nos últimos dias ela já estava apta, já estava sem dor. Aí a gente insere ela naquele exercício, mostra para ela que o corpo dela consegue fazer, que ela consegue fazer, para ela perder o medo também, ganhar confiança, mas fazer dentro de um limite da forma correta. Mas ela já era atleta, já conhecia esse exercício e mesmo assim acabou em algum momento aí, às vezes, por não prestar atenção ou focar no exercício, é isso? Isso. Esse exercício geralmente ele acontece ou por sobrecarga, ou seja, porque você tem vários tipos de modelos de leg press, né? Mas basicamente você fica fazendo esse movimento de flexão e extensão do joelho. Em algum momento você pode aumentar uma carga lá, e aí você não conseguir dar suporte ali com a tua articulação, ou seja, a carga que está vindo é muito grande porque você aguenta e acaba passando o ponto. Teu corpo se espreme e vai embora. Ou, em algum momento você está lá, olha para outro lugar, está fazendo exercício por fazer, não está com foco daquilo, e acaba fazendo movimento incorreto e passando do ponto. Tá certo. Vamos de patrocínio também, make penteados para todas as ocasiões. Você pode escolher desde uma make básica até uma make artística para impressionar no evento, e os penteados que vão dos simples até os mais elaborados. Então solta o VT da nossa queridíssima Cili Sartor Makeup. A maquiagem é uma arte feita na pele e que contribui demais para a nossa autoestima. Existem dias que queremos passar só o básico, mas existem dias que o desejo é uma superprodução completa para brilhar. E a Cili Sartor oferece make e penteados com muita excelência. Então entre em contato e marque o seu horário. @ Cili Sartor Makeup. A Cili Sartor também está conosco. Aqui tem Onélia Teixeira, Enica, minha querida madrinha. Parabéns, Cris. Teu programa está maravilhoso. Muito obrigada, madrinha. Um beijo. Alessandro Farias, Alaércio e Valduga são referências, grandes profissionais. Excelente programa. Obrigada, Alessandro.
esse arquiteto maravilhoso que logo mais a gente vai falar sobre o Instituto. Instituto? Instituto. Instituto, gente chique. Olha só, os ouvintes que estão conosco, eles voltarão, a live vai continuar, mas os ouvintes voltarão para a Estação Jornal, que agora já são 8 horas, 8 e 5, é isso? Produção. Então, um beijo para vocês, tá? A live continua no YouTube e no Face, e os ouvintes, então, voltarão lá para o meu amigo Valdecir. Um beijo, meus queridos, nos vemos na próxima terça-feira. Vamos lá, vamos continuar. O quê? A gente deu tchau pra câmera. Ah, mas de vez em quando eu dou também. Vai virar um meme agora isso aí, cara. Ele deu tchau. Só por aqui, ó. Vamos lá. A gente estava falando, nós já falamos agora, falamos no início sobre exercícios em casa, orientações retiradas da internet, onde todo mundo virou personal. Qual é a visão de vocês sobre isso? Vamos lá. Taca ali o pau. Então, na realidade, eu sempre costumo falar assim, que eu quero que as pessoas se movimentem, independente de como for, eu prefiro que se movimentem do que não se movimentem. Porém, a gente está falando aqui de atividade de acompanhamento com nível profissional e que evite as lesões, tá? Ou minimize as lesões, ou previne-se as lesões. Então tá, vamos lá. Esses profissionais que estão na internet, nem todos os profissionais têm um nível de estudo para poder estar fazendo isso. Muitos, na realidade, nem têm formação de nada. E simples. Olha só, vai a dica, gente. Nada. Existe vários coaches hoje de várias situações, né? Chama coach, não sei o quê. Coach, tá. Agora, existe alguns coaches de treinamento que eles só colocaram esse nome de coach, não sei para quê, para ficar mais chique ou sei lá. É o Clean, né? Porque a gente falou, o Instituto é Clean. Então, e aí, na realidade, esses profissionais, essas pessoas, na realidade, que eu não falo que é profissional, não se capacitaram, e por as experiência própria de treinar e tal, acha que tem um nível para trabalhar em cima disso, e as pessoas às vezes se iludem porque o corpo que a pessoa está vendendo ali é ilusório mesmo, certo, né? Dá um aspecto, nossa, eu vou ter esse mesmo corpo, sei lá. Se ela conseguiu em casa, eu também consigo. Isso, mas vai, cara, saber se ela foi feito em casa, aí que esse tá. Corpo, se foi fabricado. Um corpo não se constrói do dia para a noite. Isso deve ter isso muitos anos de treinamento. Não adianta você tomar Coca-Cola, comer refrigerante e achar que no outro dia você vai fazer isso, né? E vai estressar o seu músculo, enfim, vai fazer de forma errada e vai ficar com aquele corpão. Não, você vai continuar gordinho aí, né? E ainda machucado. Exatamente, né? Essa é a questão. Exatamente. Quer colocar alguma coisa sobre... Eu costumo dizer assim, o simples bem feito, né, ele já é perfeito. Então, assim, o feijãozinho com arroz, muito bem feito, muito bem executado, muito bem orientado, ele vai ser... Só faz bem. Faz bem. Agora, quando você olhar alguma coisa... que você olhar pela estética, ou pelo que aquilo é bonito, ou aquele... Parece uma coisa de circo, aquela coisa fazendo. Então, que lá que está chamando a atenção, e você querer fazer algo igual, e não ter orientação, e não ter preparo nenhum para fazer, aquilo lá tem chance de ser lesão. Então, assim, eu falo que, hoje em dia, se você pegar esses blogueiros, que às vezes não tem formação, igual o Júnior falou, que ficam te dando orientação, e você vai... Porque ali ele coloca, e às vezes até o profissional, sabe? Às vezes eu costumo colocar, às vezes, vídeo na internet, o Júnior também coloca, às vezes. E assim, por mais que a gente coloque, às vezes dá até uma preocupação em colocar, porque assim, alguém tá vendo, e alguém vai querer copiar, às vezes. Mas a gente tá passando aquilo ali... tá assustado aqui. A Siri aqui, olha. Então, assim, às vezes aquilo que a gente está passando na internet, que a gente está usando às vezes para divulgar algum trabalho, alguma coisa, às vezes alguém vai copiar. Mas ela não vai ver o contexto que está inserido. Então, às vezes, aquele exercício que a gente está passando para você é ótimo, mas se o Valduga for querer copiar, para ele é péssimo. Para ele pode ser que cause uma... Se implanta aqui no meu cabelo. Pode ser tá que... Tá bom. Ô, produção, avisa aí, produção, as plantas. Tô aqui, enfiada, ser... né? Pode... É que ela é tão grande, ela é tão linda. Continua. Pode ser que cause uma lesão, sabe? Então, eu acho que a gente não deve se basear por tudo que a gente vê na internet, né? Hoje em dia tem muito... Hoje em dia tá tudo pronto na internet. Então,
Eu não quero ir na academia pagar um personal, mas eu entro lá na internet, pago R$100. Então, ou às vezes recebo... é mais barato, né? É... Eu tô procurando ali no Face, tem treinos em casa e tal, e aí é que acaba dando o problema. Pô, tem coisa na internet que você paga lá, por exemplo, vou pagar um personal. Não, o personal tá caro. Aí você vai na internet, tá lá o blogueiro, super famoso, o cara foi no Big Brother, tudo, tá com o corpo sarado. Aí ele tá lá vendendo programa, tal, do fulano que foi no BBB. Bem isso. Aí tá lá acompanhamento nutricional, psicólogo, fisioterapeuta, nutricionista, todo mundo vai passar exercício. Só que aquilo é uma coisa para todo mundo. Ele não é individual. É. Então eu acho que o segredo de você ter saúde ou ter uma lesão é individualizar. E realmente estar sendo acompanhado, né, por um profissional ali vendo, é a mesma coisa o pessoal os cantores, as pessoas que querem aprender a cantar. Ah, eu vou aprender na internet. Tá, mas o professor não está ali vendo se você está estressando a sua corda vocal, se você está usando o seu diafragma certo, se realmente a respiração está certa e você não vai machucar e vai criar um calo vocal, né? Então, a questão da orientação ali, o profissional ali vendo o que está acontecendo, a importância de se ter isso, né? De ter consciência disso. Exatamente. Na realidade, assim, eu falo assim que... É até pesado falar isso, mas assim... Que o trouxa não é o cara que está ali vendendo o programa. Porque... Ele tá ali, ele é um negócio dele, ele viu uma forma dele ganhar uma grana e as pessoas estão caindo nessa, beleza. Mas eu falo que o trouxa, na realidade, é a pessoa que consome, porque se não foi atrás, não pesquisou e não teve um nível mínimo de capacidade de ver que essa pessoa não tem uma formação, ela tá pagando o preço, né? Então, assim, muitas vezes o barato sai caro. Exatamente. Vamos de patrocínio de novo. Você está percebendo perda de cabelo? O método não é invasivo, o que torna muito seguro e bastante eficaz. Você está percebendo? Não, Eu estou falando do pente de alta frequência e você encontra no espaço Jane Massoterapia. Solta o VT para a gente. Olha só o que o espaço Jane Massoterapeuta oferece para você. Reflexologia, massagem modeladora, terapia das pedras quentes, drenagem facial, drenagem pós-procedimento cirúrgico, peeling ultrassônico, shiatsu terapia, reiki, terapêutica nervo ciático, new face, alta frequência, tratamento capilar, pente de alta frequência, limpeza facial. A Jane Massoterapeuta também está nas redes sociais. Jane Massoterapia, já vou te dar o contato então para você dar uma olhadinha. Sei lá. Dá uma agilizada nesse cabelo aqui. Em algumas sessões você já vê resultado. Vamos falar de uma moça. Já você coloca o VT. Aguarda um pouquinho, produção. Uma moça em São José do Rio Preto quase ficou paraplégica. A estudante Marcele Mendes Mancuso, de 21 anos, fraturou a coluna depois de sofrer um acidente durante a prática de abdominal invertido. Estava no seu primeiro dia na academia em São José do Rio Preto e caiu de um aparelho chamado Banco Scott. Na verdade, o primeiro dia dela naquela academia, mas parece que ela já vinha treinando em outras academias. Vamos lá, pode soltar o VT. Essa é a moça, Marcele. Uma moça muito bonita, olha só. Esse é o Banco Scott. Ela fez uma adaptação amarrando os pés ao assento, sentando em cima da base, colocando o tronco para trás. Em alguns movimentos, a fita se rompeu e ela caiu batendo a nuca e o corpo ficou sem comando. Sofreu fraturas em várias partes da vértebra e ela usou provavelmente um aparelho e uma forma de se fazer aquele exercício de uma forma que não é recomendável, né? As pessoas costumam fazer esse tipo de adaptação nas academias, o que não é. Na verdade, esse Banco Scott não é para o que ela fez. As pessoas fazem isso. Então, o que a gente fala. Não na minha academia, fala. Não na minha academia, mas, porém, no entanto, todavia,
Existe em vários lugares, sim, a gente vê, sabe. Na realidade, o Bank Squat é um exercício, é um banco que é para fazer o exercício de bíceps, tipo, do braço, de flexão, né? E extensão no braço ali. Eu já vi algumas pessoas fazerem adaptação desse exercício no cross, que é um outro aparelho, que é, nossa, o risco ainda aumenta muito mais, porque a pessoa fica 2 metros de altura, então se estourar alguma coisa lá, aí sim que se arrebenta. Mas assim, no Bank Squat é a primeira vez, eu nunca tinha visto. E espero não ver mais também. Mas é isso, é o que eu quis falar. A pessoa quer, às vezes, minimizar, quer encurtar, sei lá, o tempo, quer fazer um exercício que talvez, na hora, ela sinta muito mais o músculo ali, que no caso seria o abdômen. E às vezes tem exercícios simples que vão dar muito mais suporte para ela. Que é, até essa coisa do abdômen é legal de falar, porque assim, tem muita gente hoje em dia, com todo o estudo que tem, com todo esse suporte que a internet nos dá positivo também, que acha que é só ir lá na academia fazer 1000 abdominais que a barriga vai ficar tanquinho. Gente, o tal do abdominal é sofrido, né? Pra mim chega da cãibra, gente. Sério, não era nem pra falar sobre isso, assim. Mas pra mim chega da cãibra de tanto que eu não faço, né? Então, quando vai fazer... Mas na realidade, assim, ele é pra fortalecer a parede do abdômen, né? Certo. A musculatura, ele vai dar um suporte igual outro músculo do nosso corpo. Agora, pra definir, pra queimar aquela gordura ou algo assim, daí é a questão da dieta mesmo, juntamente com o treino. E as pessoas se iludem muito, que acham que lá ficar meia hora... Uma hora lá só de abdominal vai adiantar. Comem que nem os cavalos quando chegam em casa. Engana depois... a torcida, né? Mas assim, esse caso da moça aí é bem emblemático, caso bem complicado. Eu acho que na situação ali, ela, já visto o perfil dela, ela já treinava assim. Eu acho que ela, na realidade, assim, se empolgou mesmo. Empolgou. Achou que o nível dela estava alto e o nível de confiança dela estava alto. Exato, excesso de confiança. Excesso exatamente. De confiança, e foi o que aconteceu. No caso, após a cirurgia, ela precisou fazer cirurgia, porque ela teve fratura na C4, C5 e C6. Ela iniciou sessões de reabilitação funcional. Como é que é feita nesses casos? A moça chegou praticamente sem comando nenhum. Então, ali, falando um pouquinho da lesão dela, assim, eu acho que entra naquilo que a gente falou, né? O equipamento não era para aquilo. Então você já está errado. Você já está errado de usar ele com outra finalidade. Se o equipamento é feito para isso, eu até posso usar ele às vezes para alguma outra coisa, tudo mais, mas ele tem uma finalidade para X. Eu não posso usar para Y, certo? E porque se eu for pensar dessa forma, eu já estou colocando em risco. Então assim, era uma coisa que podia ser evitada, né? É diferente de uma coisa que a gente não consegue controlar. Isso aí é totalmente controlável. É uma coisa que Foi displicência total. Exatamente. Então, subindo num aparelho desse. Então, assim, eu não sei se ela foi fazer isso aí, às vezes, para postar um vídeo na internet, porque assim, a gente olhou o corpo dela, a gente já sabe que é uma mulher que treinava muito tempo, já tinha um perfil atlético. Então, assim, por que não continuar fazendo o arroz e feijão bem feito? O advogado da academia falou que um dos profissionais foi até ela, explicou que não era um movimento e que poderiam ter outros, que nem vocês falaram, tem outras formas de se fazer esse exercício. E ela falou que estava tudo bem, que ela já fazia há um tempo. Isso mesmo ela falou, que ela já fazia um tempo e que ela continuar fazendo aquele exercício. Se você dá uma pesquisada até na internet, assim, e mais a fundo, assim, você vai ver várias lesões que aconteceram. Às vezes com pessoas famosas, porque ela tem aquilo de, às vezes, eu vou na academia e vou filmar o exercício para postar. E aí ela quer postar alguma coisa, o abdominal tradicional todo mundo faz. Vai lá, enfrenta, levanta, faça a prancha abdominal. Então, às vezes, muitas vezes as lesões acontecem porque eu quero criar alguma coisa. Nossa, eu senti que pegou meu abdômen mais. Mas e o preço que você paga, né? Então ali ela passou do ponto. E teve essa fratura. Aí na parte da fisio, não sei se ela precisou fazer cirurgia ou não. Precisou fazer cirurgia. Uhum. E aí entra naquele processo, né? Não sei se foi uma cirurgia de fixação, se ela teve alguma lesão na medula, na parte neural. Ela teve recuperação total? Total. Então provavelmente ela não teve
Às vezes acontece a fratura, mas é uma fratura somente óssea, ela não afeta às vezes a medula, a parte neural, então assim... Nasceu de novo, né? Então assim, já aconteceu alguns casos semelhantes, não no esporte assim, mas já aconteceu às vezes a pessoa cair, escorrega em casa, às vezes cai, chega lá na clínica, às vezes vai ver, ela teve uma fratura na cervical, e você fala, é um milagre essa pessoa tá aqui na minha frente. Então, assim, é uma lesão muito delicada que, às vezes, por 1 centímetro, 2 milímetros ali, poderia ser fatal. Porque, assim, quanto a nossa coluna, quanto mais para cima aqui, né, mais perigoso. Porque, assim, se eu lesionar, por exemplo, daqui da minha lombar para baixo, então daqui para baixo eu posso perder os movimentos. Se eu machucar daqui da minha torácica, daqui para baixo, eu posso ter uma perda de movimento. Agora, se eu machucar aqui do meu pescoço, daqui para baixo eu perco movimento. Então, perco movimento dos braços, do tronco, da perna. E ela bateu, ela caiu de ponta cabeça, bateu a nuca no aparelho. Isso, justamente. Então, assim, provavelmente ela não deve ter tido uma lesão neural ou na medula em si. Foi mais uma lesão, às vezes teve uma fratura. Às vezes essa fratura, quando fala isso, às vezes impacta. Mas às vezes não foi, provavelmente teve uma coisa que teve deslocamento, não teve um pensamento neural e tudo mais. Mas aí ela pode ter recuperação completa. Aí é esperar o processo de cicatrização e ganhando controle. Ela está na foto, ela está usando com um colete cervical, isso, que é aquele usado para imobilizar. Né? Aí usa o tempo determinado pelo médico após a cirurgia, até que aquilo ali se consolide e ela possa liberar os movimentos e ter um movimento livre. Aí você vai progredindo, começa a trabalhar, porque ela fica com movimento limitado, então depois vai voltando os movimentos. Vou ganhando controle cervical, vou ganhando força, e aí você começa a colocar na atividade física de novo. E por incrível que pareça, foi total a recuperação. Tem o caso da Laís, lá, a Laís, né, que era da ginástica lá, né? Ela teve uma lesão, se eu não me engano, foi cervical. Eu não lembro agora, vou estar mentindo se eu falar afirmando. Mas se eu não me engano, ela teve uma lesão no... Foi no... Isso, ela era ginasta, né? E ela foi, ela é cadeirante hoje, né? Não? Então eu não sei como é que está o processo de evolução dela. Eu lembro que ela tinha tido uma lesão grave, que talvez ela perderia todos os movimentos, mas eu lembro que ela estava tendo uma boa evolução. Eu falo que, assim, na medicina, na área da saúde em geral, às vezes o impossível ele acontece. Então, assim, eu nunca me prendo a diagnóstico, sabe? Eu falo que o diagnóstico ele é um nome que ele é te dado, mas ele não é algo para te limitar. Você não pode ter aquilo como um definitivo na tua vida. Então, assim, ele é apenas um nome que tem que ser dado, mas ele não pode ser aquilo e ponto final. Então, assim, às vezes na medicina, às vezes um milagre acontece. É uma junção de fé, foco, né? Bom, tem mais gente aqui. Ayala Rejane, Guerreiro Tyson Júnior, um cara que já fez uma diferença incrível em minha vida pelo seu trabalho individualizado e seu profissionalismo. Ainda consigo um horário na vibe e volto! Parabéns! Parabéns, Júnior. Ayala, um beijo, minha amiga. Tamo junto. Você é uma excelente profissional também. É educadora física das tops mesmo. Ela está aqui também falando. Parabéns para vocês. Sigam fazendo a diferença. Voem! Cris, excelente tema. Obrigada, Ayala, também sempre conosco. Um abraço, Marcelo, querido. Vamos falar de... eu gostaria também de ouvir de vocês quanto à reabilitação de amputados. Pessoas que se envolveram em qualquer tipo de acidente tiveram seus membros amputados. Como é que funciona? Tem toda a questão psicológica também e tal, né? Mas aí, um apanhado geral aí, como é que funciona? Cris, é um assunto interessante, não é muito a minha prática clínica, né? Certo. Então, a minha prática clínica acontece mais na área de ortopedia e prática esportiva. Mas já trabalhei com amputados, já tive pacientes assim. Quando você faz uma amputação de um membro, você, no primeiro momento, você vai ver se aquele paciente vai ter necessidade de fazer uma... Por exemplo, amputei a minha perna daqui para baixo, né? O coto ficou aqui na coxa. Então, da coxa para baixo, eu não tenho mais o membro. Então, no primeiro momento, o médico vai avaliar aquilo ali, ver se aquilo pode receber uma prótese ou não, né? Se sim, se ele falar que a gente pode ainda
colocar uma prótese ali, a gente tem que fazer uma adaptação àquilo. Então, o que, que eu falo? Aconteceu uma lesão, daqui para baixo eu não tenho mais nada. No primeiro momento, a gente tem uma sensação que a gente fala que é uma dor fantasma. Tá? O que, que é uma dor fantasma? É aquela pessoa que ela amputou do joelho para baixo, mas ela sente uma coceira no pé, ela sente uma dor na panturrilha, ela sente formigar, ela sente o pé mexer. Por que acontece isso? É até engraçado de falar. Os pacientes até costumam brincar, assim, o cara não tem o joelho para baixo. Eu falo que a gente tem que levar na brincadeira, sim, né? Essas coisas, mas os pacientes costumam brincar. Eu amputei daqui para baixo e o cara fala: nossa, Lérgio, dá uma coçada no meu pé que tá coçando aí, mas ele não tem o pé, sabe? Então, assim, é uma dor fantasma. Uhum. O que acontece? O corpo dela tá acostumado lá a vida inteira a sentir e ter aquele membro, né? O que acontece? Hoje ele não tem mais. Só que pro corpo ele não sabe ainda, ele não reconhece que aquilo não tem mais. Porque para ele era natural sentir. Então as informações que vinham da cabeça, da coluna, ia pro pé, hoje elas não chegam mais. Só que o corpo continua mandando estímulo. Então, assim, eu tenho que fazer um trabalho neural de dessensibilização daquele membro. Então, no primeiro momento, acaba, a gente faz o processo de dessensibilização para mostrar pro corpo que aquilo acaba aqui, que daqui para baixo eu não tenho mais. Nossa. Porque senão aquilo vai atrapalhar a pessoa. Às vezes ela vai sentir coçar, vai sentir formigar, vai sentir dor, mas ela não tem mais aquilo. Então, faz um trabalho de dessensibilização para a pessoa saber que o corpo dela, o cérebro dela entender que aqui acaba o membro, daqui para baixo não tem mais. Então, aqui é o limite. Então, com o tempo, o cérebro vai se acostumando e aí ele reconhece que alguma coisa aconteceu. E a informação só chega até aqui. Daqui para baixo ela não passa porque não tem mais o que passar. E aí quando acontece isso, aí você trabalha a força, você trabalha o controle daquele paciente, aí depois você pode colocar uma prótese ali se for possível. Certo. Você já recebeu na questão de amputados caso, aí já? Não, assim, eu, por exemplo, já trabalhei com algumas situações, né? Mas assim, esse negócio ele falou da tem que fazer a dessensibilização, a palavra aí que é muito lascada. É o seguinte, eu tive um caso que eu trabalhei uma vez que era engraçado, porque tipo, eu tinha que fazer o cara entender como que ele tinha que fazer a força, onde ele tinha que concentrar a força, mas como ele não tinha mais uma parte do membro, ele fazia a força onde ele não tinha, na cabeça dele. Nossa, sim. E aí eu tinha que adaptar o exercício para ele fazer a força no onde ele tinha. Então, e aí, vamos fazer como e tal? E como é que eu ia trabalhar a cabeça dele nesse sentido? Por exemplo, o jeito que o Alex está falando aqui, dentro da minha ignorância, eu não conhecia esse trabalho. Então, viu, estou aprendendo aqui também. Se eu soubesse dessa situação, eu, na época, que também eu tinha pouca experiência, eu ia pegar e indicar para um profissional e falar: ó, então vai lá, faz isso e depois venha na minha mão, né? Eu adaptei, fui conversando e tal, e a pessoa conseguiu fazer. Foi tentando entender como é que eu era. Tentando entender, mas eu não tinha esse embasamento. Sim. E na época também, estava começando na área, eu não tinha muito, ainda não tinha tanto essa base de estudo que você tem hoje, essa parceria. Então, assim, é legal a gente falar que a gente também é falho, a gente também tem nossas dificuldades na hora que a gente vai trabalhar. E isso faz também a gente crescer como profissional, né? Claro. Mas fala você do nosso caso. Certeza. Em 2018, quando eu estava com o Valdoga na Vibe, a gente teve um caso bem legal lá, que às vezes a gente pegou um paciente, um cliente dele lá, que ele não foi para me procurar, ele foi para treinar no CT lá com o Valdoga. E foi a primeira experiência que eu tive de colocar alguém realmente para treinar mesmo, assim, como se fosse uma pessoa que tivesse corpo de uma forma completa. Não tivesse tido uma lesão daquele porte. E foi muito interessante, porque assim, foi uma coisa pra mim que às vezes a gente trata a pessoa lá na clínica e depois devolve ela para outro profissional, né? E a gente conseguia acompanhar a evolução dele treinando mesmo, assim, falando. É como se ele não tivesse tido lesão. Tá? Ele treinava então. Ele teve uma lesão que ele perdeu para baixo do joelho. Né? Eu não lembro se foi um acidente, eu não lembro qual que foi, acho que foi um acidente. Perdeu para baixo do joelho. Foi feito todo esse processo, ele tinha uma prótese ali que ele usava para ele caminhar e tudo mais. E a gente bolou junto, foi um caso que a gente trabalhou
junto mesmo, assim, sabe? No dia a dia com ele, e ele teve uma evolução, assim, absurda. Maravilha. Ele fazia tudo que o outro aluno fazia tão bem quanto. Lembra que... Na realidade, ele me acompanhava no treino, né? Isso, ele chegou no nível ali que ele equiparou meu nível de treinamento ali. Então, ele me acompanhava nos treinos, mas a gente treinava junto. Então, todo exercício que eu ia fazer, que eu bolava pro meu treinamento, na realidade, era também já em cima do que ele precisava. E aí, a gente ia junto. E o que fez muita diferença também nisso não foi somente a nossa união, no caso a físio e a educação física, mas principalmente o paciente. Sim. Que ele é fenomenal. O cara não tinha não com ele. Sabe? A gente acha que seria legal fazer. Vamos! Boa, olha bora. Só. Bom trabalhar, né? Ele fazia todos os exercícios e com vários desconfortos. Sim, mas ele falava muito melhor fazer assim, com esse desconforto e tal, e fazer do que eu ter os outros desconfortos que ocorrem. Aí adapta a prótese, muda aqui, vai não sei o quê. Porque o paciente ele tem que ajudar. Exatamente. É. E ele se ajudava até demais. Às vezes a gente até falava pra ele, ó, tira o pé um pouquinho, porque o cara é fenomenal mesmo. Eu lembro que foi uma coisa que marcou, porque às vezes o limite, às vezes, não é o paciente que coloca, né? Às vezes é o profissional, né? Porque às vezes você fica com receio de colocar ele para fazer tal, e você fala, mas acho que é melhor não consegue. Exato. Porque você fica com aquele receio de, não vou fazer porque ele não vai conseguir, eu vou frustrar ele. Isso. E na cabeça dele, ele, cara, não, eu quero fazer porque eu consigo, eu dou um jeito, vamos embora. Então, assim, às vezes o profissional que limita o paciente de evoluir, sabe? Mas aí tem a questão de você ir ajustando. Justamente. Né? Então, assim, se você pega um... Tudo é perfil, né? Mas se você pega um perfil desse igual a gente trabalhou, que o cara, ele queria fazer tudo. Então, cara, eu lembro que tinha algumas competições que a gente fazia dentro do CT ali de exercícios, e ele era o melhor aluno. Maravilha. Sabe? Então, ele colocava pra fazer na cabeça, e às vezes ele chegava lá na vibe e falou, cara, eu quero fazer tal coisa. E a gente falou, puta merda, agora quebramos na cabeça agora. Como é que a gente vai fazer tal coisa? Eu quero... Aí, tentar adaptar pra ele, mas na verdade... Eu lembro uma vez ele chegou, ele falou que ele queria... caiaque, né? Acho que era. Ele queria ver pra começar. Falou, ele queria participar da equipe de canoagem, né? Isso, ele falou que ele queria começar a ver que tem canoagem. Não tem um cadeirante que é... O apresentador do No Limite, né? O Fernando Fernandes. Isso, que foi BBB, um dos primeiros BBB, né? E aí ele chegou na academia e falou, cara, eu dei uma pesquisada lá, eu vi que tem canoagem lá. Como é que eu faço? Quero fazer. E aí, da merda, eu falei, Júnior, agora vamos ter que bolar o exercício, né, cara? E vamos lá. E aí a gente teve que bolar algumas formas pra preparar ele, pra ele conseguir fazer aquilo, sabe? Que maravilha. E automaticamente, ele treinando nesse nível, aumentou muito a qualidade de vida dele. Ele trabalha, o trabalho dele é sedentário, né? Tipo assim, é sentado o tempo inteiro. Sim. Na frente do computador. Então isso também melhorou muito a condição de vida dele em si, né? Tá certo. Tem o Álvaro Sampaio aqui também, muito bom o tema, Cris. O Júnior é um ótimo profissional, parabéns. Obrigada, abraço, Álvaro. Álvaro, meu exizinho. Vamos falar também da SafSul, que é uma empresa daqui de São Miguel, que é o plano familiar do sul do Brasil. Se perdermos alguém, estaremos preparados para resolver questões funerais? É aí que entra a SafSul. Entra com o VT, por favor. Para agilidade, o conforto aos familiares envolvidos é garantido. Por isso, é importante contar com uma empresa especializada no segmento. A Safisme agora mudou o seu nome para SafSul, o plano familiar do sul do Brasil, que também oferece descontos especiais em farmácias, laboratórios e em clínicas médicas. A SafSul também disponibiliza materiais ortopédicos para melhor atender seus associados. Com a SafSul, que é uma empresa especializada no assunto nos momentos de maior fragilidade,
o conforto aos familiares envolvidos é garantido. Por isso, é importante contar com uma empresa especializada no segmento que é do município e que trabalha com eficiência. Entre em contato para conhecer as facilidades ou, se preferir, um profissional irá até a sua residência para que conheça os planos da SafSul. Estamos na rua Helmut Hennecke, número 121, ao lado da rodoviária municipal, anexo à funerária São Miguel. Os nossos diretores, com mais de 35 anos de experiência, Clécio Hennecke e Tiago Kerber, estão sempre prontos para atender com eficiência e de forma humanizada. Você, São Miguelense, faça seu plano com a empresa SafSul, que é da sua cidade, e conhecerá as vantagens de uma empresa de confiança. Não deixe enganar-se, a Safisme mudou o seu nome. Agora é SafSul, o plano familiar do sul do Brasil. É SafSul por você nos momentos de maior fragilidade. É, em casos de acidentes, a SafSul oferece todo o equipamento ortopédico também para te auxiliar. Vamos com o quadro Mito ou Verdade, enquanto os meninos pegam aqui. O Mito ou Verdade? É, isso, a produção está entregando para eles aqui um papelzinho, um para ele e um para o Júnior. Isso, tá? Num lado o mito, no outro lado verdade, e eu já vou continuar pedindo para vocês. Vão interagindo, mandem esse link para os seus familiares, para a gente ver quem é que vai ganhar essa orquídea da Heloísa Flores. Quadro Mito ou Verdade, depois uma breve explicação. A produção escolheu então 10 perguntas que recebemos. Júnior, só terei resultado se sentir dores. Mito ou verdade? Mito. Não necessariamente. Não necessariamente. Mito. Não necessariamente a pessoa precisa sentir dor para ter os seus ganhos. É, obviamente que quando você é um indivíduo destreinado, os primeiros dias você vai ocorrer algumas lesões no seu músculo aí que vai te dar uns diazinhos de incômodos. Mas automaticamente, com controle de carga, uma série de situações, isso vai se minimizando. Mas com questão de ganho de massa muscular, propriamente dito, tudo... É, não necessariamente tem que ter dor sempre nos treinos, não. O teu corpo vai se adaptando e isso também existe muita da questão da individualidade, particularidade de cada indivíduo. Uns sentem um pouco mais, dor muscular tardia, outros menos. Num nível de treinamento bem elevado, durante o treino, nas últimas recepções ali, nas repetições, você vai sentir um pouquinho de desconforto porque você está levando ao extremo. Mas falar que, tipo, esse é específico mesmo, falar lá, tem que ter dor? Não tem que ter dor. Quer falar sobre ou já vamos para outra, não Laércio? Não precisa nem falar nada, tá, já bom, falou foi tudo. Bem demais agora. A Laércio, quem tem dor não deve se exercitar. Mito ou verdade? Ai, você não precisa... Mito! Meu Deus, é um mitão, né? Não, mitão, mitão. Não, totalmente errado. Quem tem dor deve se exercitar, né? A gente acaba... Ah, eu vou ficar quietinho aqui porque aquela, eu tô com dor. Aquela história, assim, eu falo assim, ó, se você for um profissional de saúde e ele falar pra você assim, olha, eu tô com dor na coluna, dor no joelho, e ele falar pra você, olha, fica de 10 dias de repouso. Sai dali e vai pro outro profissional. Porque tá no lugar errado. Fala que o repouso ele até tem que existir. Mas aquela história de se tratar a pessoa ou a condição dela, uma patologia ou uma doença, estritamente no repouso, isso é errado. Tá? Eu falo que uma pessoa que opera, se no outro dia ela tá fazendo alguma atividade, um tratamento, já inicia, por que uma pessoa que não operou, por que uma pessoa que teve uma lesão de joelho, ela tem que ficar parada em casa? Eu falo assim, se você se machucou, ainda mais se você teve uma lesão se movimentando, o teu tratamento é se movimentando, não é parado. Que eu falo assim, olha, hoje eu estava conversando com um paciente na clínica, e ontem, perdão, uma avaliação de uma senhora, e ela falou assim, ah, mas se você vai pedir para mim ficar em casa, parado, eu posso continuar fazendo a minha caminhada? Eu falei, não, você vai continuar fazendo a sua caminhada. Por quê? Porque senão ela vai ficar parada 10 dias. E ela vai vir na clínica, ela vai tratar, ela vai ficar bem,
não vai sentir dor. E eu dou alta para ela. Semana que vem ela vai caminhar. Ela sente dor. Aí não foi, meu tratamento não fez nada. O que ela fez é que ela não estava fazendo nada. Exatamente. Então ela não tinha que doer, sabe? Certo. Então é isso. Tá certo. Júnior, musculação com certeza vai me deixar muito mais forte. Mito ou verdade? Verdade. Total. Com certeza a musculação vai te deixar mais forte. Vamos lá. Eu gosto até de explicar essa situação. A musculação com certeza vai deixar mais forte, sim. Agora, uma coisa é a questão de você estar mais forte. Outra coisa é você estar com volume muscular ou densidade muscular. Porque tem muitas pessoas que falam assim, a musculação vai me deixar gigante. Depende. Depende do teu perfil, depende da tua alimentação, depende do teu descanso, depende de vários fatores, o nível que você treina. Agora, que você vai ficar forte fazendo musculação, com certeza. Certo. Laércio, bebês podem fazer fisioterapia? Pode. Não é minha área de atuação, mas bebê pode fazer fisioterapia, às vezes até mesmo recém-nascidos. Hoje em dia tem fisioterapeuta especialista em pediatria, né? Mas também tem, por exemplo, lá na clínica tem um fisioterapeuta que ele é osteopata. É uma especialidade da fisioterapia. Então, já tratou até a filha do Valduga, até. Então, pessoa, né, o bebê às vezes nasce, tem refluxo. Sim. Ou às vezes está com um choro frequente, ou tá com, não está dormindo. E aí, às vezes, a osteopatia consegue... Olha, tratar essas disfunções, sabe? Com certeza tem muita mãe que não... A má formação, às vezes o bebê nasce com algumas vezes uma formação no crânio, alguma coisa que às vezes dá para ser ajustado. Então, assim, tanto é que lá na clínica, lá, ele vem toda quinta-feira, esse profissional, e ele atende muito bebê mesmo, porque às vezes o Valduga foi, já falou para outra, todo mundo leva, sabe? Como fosse um preventivo até mesmo, sabe? Às vezes faz uma consulta para ver se nasceu certinho, se tá tudo ok, tem alguma alteração física, estrutural, alguma coisa que eu possa corrigir, então já faz esse atendimento. Então, bebê, pode inclusive, sim fazer. Eu deixo isso verdade bem, porque assim, no caso da minha bebê, ajudou bastante. Recomendo para todo mundo isso aí, porque muitas vezes, na realidade, é por falta de conhecimento mesmo das mães, dos pais, que existe essa prática, né? Então, assim, realmente, se vocês tiverem pais e mães aí, principalmente os que são de primeira, né? No caso, que era o nosso caso. Se o bebê tiver algumas dessas situações a trabalhar, procura realmente um osteopata ali, e que com certeza ele vai fazer muita diferença. Não estamos nem falando só da superar em si, a gente não está aqui para puxar só a sardinha, mas, meu, procurem profissionais que realmente vão dar esse suporte. Que possam fazer isso, porque assim, no caso da Martina, da minha filha, beijo, amor, beijo, filha, vou aproveitar a carona aí, que senão daqui a pouco beijo, o bicho pega em casa, abraço, né? Queridas. Já passamos tempo pra caramba, mas assim, fez muita diferença. Ela tinha no caso que o Alex falou, uma formação do crânio ali, que era um detalhezinho, que o osteo ele trabalhou lá, palpando, tal, e foi incrível que pareça, aos poucos foi se encaixando ali, e hoje, tipo, é normal. E também trabalhou a questão do desconforto, né? Abdominal ali, que pode ser por várias situações, refluxo, uma série de coisas. E tudo isso fez muita diferença. E assim, essa diferença que não faz só ali naquele momento, vai fazer para a vida inteira da minha filha, no caso, né? E realmente eu desconhecia também. Osteopata. Júnior, ao invés de ir na academia, aquele aparelho que dá choque é a mesma coisa. Rapaz, aí sim. Aquele aparelho que dá choque aqui? Esse aqui é meme. Se isso aí fosse bom, ia meter o dedo na tomada todo dia. Não, mas tem gente que ainda compra, porque tem gente que vende, então tem gente que mas compra. Mas aí que tá, né? O que eu te falo, o público tem pra tudo, né? Mas esse aí, ó... Mito, quer meu dizer, Deus. Você leva choque de graça achando que vai... Vai ter então, alguma... rapaz, até que me prove o contrário, não funciona, não. Você já tentou colocar Olha, no abdômen? Eu não tentei, mas assim, todas essas coisas eu procuro
ir atrás, estudar e ver o pessoal a que especificidade não quer fazer, de cada coisa. O pessoal que não quer fazer academia, tá, então, vou botar um choquinho eu ali. Tem até um vídeo que eu vi do cara botando o choquinho na barriga lá e tomando um litrão de coca lá. Deve ter feito um efeito pra caramba. Então, é claro que é mito. Isso é mito. É claro. Alaércio, a dor no joelho é problema no joelho. É mito. Mito. É mito. Às vezes a gente vai ter uma dor no joelho que... Eu falo que dor não é lesão. Tá? Às vezes a dor é só um sinal que tem alguma coisa errada, mas às vezes a dor é só um sinal que está exagerado no teu cérebro. Às vezes a pessoa já teve uma lesão, já curou a lesão, mas ela continua sentindo dor, sabe? Porque às vezes o problema já passou, mas o teu cérebro, quando a dor vira crônica, ainda mais, o teu cérebro ele acaba emitindo um sinal de alerta sempre que tem alguma coisa errada ali, né? E se ele fica emitindo aquele sinal de alerta por um longo período e a dor vira crônica, às vezes a lesão física já se curou, mas às vezes ainda ficou aquela informação mandando, a informação em excesso, dizendo que alguma coisa está errada e às vezes não tem nada, sabe? É aquela pessoa que faz um monte de tratamento e não melhora, já fui aqui, já fui ali, não melhora. Às vezes o que ela precisa é dessensibilizar, colocar aquele sintoma que ela tem à prova, ou seja, enfrentar o problema, às vezes até tratamento psicológico em conjunto. Mas dor no joelho não é problema no joelho, às vezes pode ser um problema na coluna, às vezes a dor pode estar vindo do quadril, às vezes pode estar vindo de um tornozelo. Então assim, dor na coluna, dor em qualquer parte do corpo, não necessariamente o problema está no local. E na grande maioria das vezes não está no local, às vezes o problema está à distância e o local só está representando o sintoma. Tá certo. Júnior, é melhor treinar à noite do que de manhã? Mito. Aí vamos falar por quê. Depende do objetivo. Se você for falar de musculação propriamente dito, existe alguns relatos, alguns artigos comprovando que no horário ali de 18h30, realmente você tem um rendimento um pouco maior do nível de força mesmo e de rendimento muscular, né? Mas pode ser que essa pessoa queira outro objetivo, não seja só esse. Então, assim, questão do horário, eu acho que é mais questão da pessoa mesmo se adaptar, de ter uma rotina de verdade, porque, assim, também a pessoa que treina um dia às 6 da manhã, outro dia é meio-dia, outro dia... não está regrada, porque a alimentação dela provavelmente não vai acompanhar, o nível de descanso também não vai ser o mesmo, então não vai ser legal. Em termos de ganho de massa muscular, existe sim esses estudos mostrando para que 18h30 tem um nível de ganho maior. Mas eu volto a falar que existe uma individualidade, uma série de situações que devem ser levadas nesse sentido. Então eu acho que, de modo geral, isso aí fica no mito mesmo. Certo. Alaércio, alterações psicológicas podem causar dores motoras. Verdade. Igual eu falei antes, né? Às vezes a pessoa tem alguma alteração psicológica e isso pode afetar a parte física dela. Tanto é verdade que eu já vi na rádio aqui, já às vezes, junto com o psicólogo até, às vezes, justamente comentar sobre isso. Uma vez eu vim aqui com o Felipe Martial, que ele veio nos sábados, aí eu vinha também. Mas Felipão, agora, um abraço para você, abraço, meu querido. Um abraço, Felipe. E tanto é que a gente já veio algumas vezes no programa falar justamente disso. A gente já fez trabalhos em conjunto com pacientes, às vezes o paciente chegava na clínica, tinha uma dor exagerada, e às vezes a gente acabava vendo que aquela dor, ela tinha, hoje que a gente chama de dor biopsicossocial, às vezes a dor ela tem vários fatores que podem estar ocasionando ela. O ambiente que você vive, a forma com aquele ambiente, como que você interage com aquele ambiente, que é um fator estressante às vezes, a forma como que você lida com o problema. Então, assim, tratar apenas o físico às vezes não resolve. E às vezes não tem nada físico, às vezes é apenas alguma coisa que você tem que orientar a pessoa, que ela precisa de um outro tratamento. E às vezes pode ser um psicólogo, pode ser um outro tipo de profissional, como já aconteceu várias vezes. E às vezes é até difícil de falar isso para o paciente, sabe?
Então tem todo um cuidado, pra, respeito para passar esse paciente para você. Às vezes o paciente já fala, não, eu não tô louco. Sim. Eu tô sentindo a dor. Como assim você tá me mandando? Então assim, mas aconteceu várias vezes, às vezes pacientes que operam, que aí depois ele vai querer voltar a jogar, então ele tem que enfrentar aquele medo, porque ele acaba às vezes sentindo uma dor exagerada que às vezes não tem mais, às vezes é um medo, é um conflito que ele tem que passar. Então às vezes a gente já fez algumas vezes a gente já fez esse trabalho em conjunto. Já peguei pacientes que às vezes têm dores crônicas, e geralmente pacientes que têm dores crônicas, a grande maioria deles tem um sinal exagerado de alerta de dor. Então você fazer esse tratamento em conjunto com outro profissional tem um resultado muito positivo. Ok. Júnior, treinar em jejum é sempre a melhor opção porque emagrece. Rapaz, esse é lasqueira, hein? É mito também, mas é o seguinte, cara, isso é um assunto que rende. É meio mito, meio verdade rende, aí? Rende, que é lascado. Porque assim, quando a gente fala de estudos e tal, então existe vários estudos hoje em dia, como a gente falou, está muito avançado isso aí. Tem alguns estudos que mostram que é vantajoso, outros que não mostram, mas tem que ver o que treino que estão fazendo. Então por isso que eu falo que abre uma margem muito grande. Por exemplo, se você for treinar força em jejum, aí é complicado você falar que vai emagrecer, talvez vai queimar só a massa magra aí, porque o teu corpo vai precisar de uma fonte de reserva energética para você conseguir treinar. Então não seria uma opção. Muitos utilizam o cardio em jejum, né? Que é fazer um exercício de baixa intensidade, tá? Mas botar o seu organismo ali para trabalhar e tal, dar uma aceleradinha no metabolismo ali, com todo cuidado. Então a primeira atividade do dia, isso se trabalha muito quem está em nível de competição. Eles vão lá, eles fazem uma esteira, uma caminhada na rua, mas em nível meio embaixo, é caminhando mesmo, não é correndo, em jejum. E aí, em outro período, eles vão fazer o treino de força propriamente dito. Isso com uma dieta adaptada, com uma série de situações. Em muitos casos, tem bons efeitos. Então, por isso que eu falei que a pergunta gera bastante, bem controvérsia, porque existe todo esse contexto, entendeu? Ah, é pra quê? É pra emagrecer, mas tá, mas é treino de força que ele vai fazer, é um cardio jejum, Então envolve muito a questão assim, do contexto mesmo. Quem é a pessoa, que tipo de profissional está acompanhando, quais são a rede de profissionais que está fazendo esse estudo, essa base de complemento, que é alimentar, de sono, uma série de coisas. Então é bem amplo esse assunto. Mas na pergunta específica é mais mito do que verdade. Certo. Depende então do caso. Depende, cada caso, né? É. Alaércio, evitar agachamento para quem sofre. Evite agachamento para quem sofre de dores no joelho. Ô, produção, aqui o negócio está errado. É preciso evitar agachamento para quem sofre de dores no joelho. É isso? É um mito. É um mito, né? É como você estava falando. Fala que agachamento, né? A gente brinca falando que é a coisa mais funcional que você faz, né? O exercício mais funcional que a gente tem hoje é o agachamento, né? Você faz um agachamento para você sentar numa cadeira, você faz um agachamento para você ir no banheiro, você faz um agachamento para você ir almoçar, né? Para levantar do sofá, sentar. Então, o sentar e levantar é um agachamento, né? É a coisa mais funcional que você faz no seu dia a dia. Então evitar isso não tem nem como, né? Então é um exercício muito funcional que tem que ser feito da forma correta, mas esse é um grande mito mesmo, que na verdade as pessoas colocam isso porque ela é de uma forma exagerada, pensando em algum exercício que ela viu, em alguma coisa que passou do ponto por nível de sobrecarga. Mas agachamento é um dos melhores exercícios que existem. Mas se você for fazer um nível para melhora de força, melhora de dor no joelho, aí sim tem que ter um cuidado específico, umas orientações específicas para cada caso. Tá certo. Vamos falar da Vibe CT, Centro de Treinamento Personalizado e Reabilitação Física. Nos fale sobre esse trabalho e a sua equipe. Então vamos lá. A gente já está há 4 anos e meio, né, na Vibe. Na realidade, em toda a minha carreira de atleta e
e meus estudos no lado já profissional, que eu tenho 14 anos já que eu trabalho com isso, né? Eu procurei sempre, Cris, ficar analisando os perfis de profissionais que eu encontrava no meu caminho aí, e os estilos de programas de treinamento que eram impostos, né? E eu fui criando um perfil que eu achei que foi bem individual mesmo, assim, bem particular meu. E eu sempre pensava que a hora que eu tivesse condições, eu queria montar um espaço que justamente eu conseguiria agregar todos os meus, vamos dizer assim, todo o meu conceito de treinamento e de cuidado, principalmente pensando na saúde da pessoa. Então lá na Vibe a gente atende 4 alunos hora, né? Então o espaço já é justamente adaptado para a gente conseguir atender esses 4 alunos com excelência. Inclusive no começo, quando eu montei o CT, o Alars trabalhava junto comigo, então tinha o fisioterapeuta também em sala, além dos atendimentos clínicos, que era bem legal. Mas o negócio avançou tanto que ele teve que criar a asa dele, e hoje, graças a Deus, ele tem o espaço dele e está muito bem, né? A gente perambula, tá sempre, né? Andando junto. A gente perambula. Então tem a Jo, que trabalha comigo também, que eu sempre falo assim que ela teve todo o embasamento junto comigo, assim. Então desde o primeiro ano dela de faculdade ela já me acompanhou. Hoje ela domina muito a área, ela também compete já na área de fisiculturismo. Inclusive, eu acho que seria uma boa trazer ela aqui. Uau, que eu acho que legal, hein? Ela ia agregar bastante com vocês aqui. Ela hoje, na minha humilde opinião, é a melhor profissional que a gente tem na cidade. Ela realmente é bem avançada, ela é muito focada, ela faz a diferença. Eu falo que no meu centro de treinamento hoje, uma grande parte é dela. Então, eu acho que isso aí é importante ressaltar, porque assim, a gente não cresce e não consegue fazer nada sozinho, né? Então eu tenho uma equipe muito boa. Eu tenho agora que agregamos também o Lucas, que é outro profissional que está em ascensão. Ele é muito carismático, é muito cuidadoso. Eu acho que isso é uma coisa que a gente faz diferença lá dentro também. A gente prima pelo espaço mesmo, pelo ambiente, para a pessoa sentir lá dentro, assim, que está em casa. Eu falo que o difícil é entrar naquela porta para dentro, mas depois que entrou, a gente dá conta do negócio. Então o Lucas está se adaptando muito bem, está desenvolvendo bastante como profissional também, nos auxiliando, porque assim, eu acho que todo profissional que vem a agregar, ele também te traz algo positivo, você vai fazendo trocas e o ambiente vai melhorando, né? Certo, uma então, troca de figurinhas. Então, trocando em miúdos, assim, em miúdos, a Vibe é... A gente atende 4 alunos hora, das 5 da manhã às 10, do meio-dia às 21h. Segunda, sexta e nos sábados em horários especiais, que são agendados com os alunos. Mas o nosso intuito principal realmente é cuidar das pessoas. É o olho no olho, é o carinho, é um abraço. Às vezes a gente fala, mas tem pessoas que num dia inteiro não teve um abraço ou um oi de ninguém, chega lá dentro e é acalentado por nós. Olha que legal. E para mim, eu antevejo o treinamento. Eu acho que eu tenho outras coisas muito antes que isso. Que eu acho que a gente tá numa fase aí que vem no pós-pandemia. As pessoas, aconteceu muita coisa triste, as pessoas ficaram com muito reflexo da doença, que até hoje ainda não tem muito estudo sobre isso. Sim. E então falta... Há muito falta, ainda, né, o que se fazer. Falta, acho que assim, essa parte mesmo da depressão, principalmente, atingiu, entre os estudos mostram entre 30% e 40% aí das pessoas que tiveram Covid foram afetados em alguma maneira na questão de emocional, né? Sim. Então acho que a gente abraça essa causa também. Muitas vezes a gente tem a humildade e eu acho que o nível de intelecto ali, de ver que a pessoa não está em condições de fazer um treino num nível muito elevado, a gente abraça e fala, meu, hoje vamos mais suave. É algo conversa, bem humanizado, brinca, vamos dizer assim, né? Coloca lá uma musiquinha às vezes que a pessoa gosta. Claro que a gente tem treinamentos que fazem também motivar muito. A gente não segue rotina, então a gente quebra muito esse sentido muito bom também. Então é o espaço que eu falo que se eu tivesse tanta certeza ou pedisse a Deus, eu preciso de um espaço, eu falo que Deus foi muito grato, assim, que me deu muito mais do que eu acho que eu mereço, na realidade. Assim. E a Vibe está nas redes sociais, né? Então é só entrar em contato.
Isso, é, exatamente. E o endereço também, CT. Tudo lá. Arroba? É, arroba Vibe CT. CT. E, então, a Rua Farroupilha, Rua Salgado Filho, eu confundo sempre que eu morava na Farroupilha. Rua Salgado Filho, número 105, é, ao lado da Qualitá Clínica Odontológica, em frente ao, a Copel. Tá certo, então. E a Laércio, você trabalha com o Marechal Futsal e o São Miguel, vocês também, vocês dois, Futsal. Nos fale sobre o seu trabalho, tem a clínica também, logo mais o Instituto, o menino tá chique. Vamos lá. É, Cris, então eu trabalho com o São Miguel e com o Marechal. Já trabalho com o Futsal desde 2018, né, com clubes. Aí nesse ano eu tô com o Marechal e com o São Miguel. É, lá em Marechal eu vou lá uma, duas vezes por semana. Mas quando eu não estou lá, tem uma clínica parceira lá também, então eu fico mais coordenando o atendimento, né? Então, alguém machucou, é uma lesão grave, é uma lesão que precisa de atendimento imediato, que precisa ir para o médico, então machucou, me avisa. Aí a gente toma a decisão, vai vir para São Miguel tratar, ou vai ficar tratando lá em Marechal na clínica parceira, ou espera eu ir lá. Então, semana passada, a gente teve um atleta de Marechal que se machucou dele, veio pra cá, ficou a semana inteira tratando e aí volta embora. Então, acontece muito disso. E aí, em alguns momentos, eu vou pra lá pra fazer os atendimentos lá, né? Toda semana eu tô lá presente também. E quando tem jogos, eu também tento estar presente. Ou vou eu, ou vai o Gabriel também. É, e com o São Miguel é algo mais presente, né? Então, eu tô no dia a dia do time, junto com o Valduga. Os atletas frequentam a clínica todos os dias, dois períodos. Principalmente quem está lesionado, ou aqueles que a gente quer, ou aqueles que eu, o Valduga, identificou, ou o Ivan também, identificamos um nível maior de risco, junto com a comissão, e aí a gente faz um trabalho separado, né? Então, aqui em São Miguel, a gente consegue dar uma atenção maior, não que lá em Marechal a gente não consiga, mas como aqui eu estou todos os dias, então fica mais fácil, né? Mas lá em Marechal também a gente faz o mesmo padrão de avaliação. É, jogam uns campeonatos diferentes, mas a gente faz o mesmo trabalho de avaliação, faz o mesmo trabalho preventivo, né, para minimizar as lesões durante o ano. Então segue a mesma linha de raciocínio. Fora isso, a gente tem a Clínica Superare, que já passou a ser Instituto Superare, né? A gente só não mudou os nomes lá, mas já passou a ser Instituto Superare. Até na internet já está Instituto. Quem quiser pesquisar, está Instituto Superare lá no Instagram. É, Instituto Superare é alta performance em saúde. Então, é, superare vem do latim de superação, né? Então a gente quer superar os seus limites lá dentro e levar você a um nível mais alto de saúde, né? Ter sua qualidade de vida melhor. Então dá um próximo passo, né? É, lá a gente é composto, tem eu que sou fisioterapeuta, tem o Gabriel também, Cristani, que é um fisioterapeuta que tá comigo lá, tanto na clínica quanto nos clubes e nos projetos que a gente faz junto com o Valduga também, às vezes por fora. O Gabriel tá comigo lá todos os dias. Fora nós dois de fisioterapeuta, tem o Leandro Ivanco, que é osteopata e microfisioterapeuta, que vem todas as quintas-feiras ali com a gente. Tem a Veridiana, que é fisioterapeuta e ela também é acupunturista, trabalha com medicina chinesa. Ela vem de Foz todas as quartas. É, também tem o Dr. Everton, que é um biomédico. Ele vem lá na clínica, ele faz tratamento capilar, tratamentos de emagrecimentos em conjunto com a nutricionista, que a nutricionista é a Luana Franciele, minha excelentíssima noiva. Aí, um beijo, amor. Um abraço. Ela já falou, vai deixar o por último. Ela vai fazer um comentário a mais. Mas é, tem ela lá, que é a nutricionista nossa, minha sócia, né, em todos os projetos, e também está lá todos os dias. Fora isso, mas não menos importante, também tem a Dona Leda, minha mãe, nossa secretária. Um beijo, e o melhor café do sul do Brasil. É mesmo! A mãezinha sempre presente. Vale ressaltar que tem várias pessoas que eu conheço lá que eu acho que os caras estão gostando de se machucar, porque os que os caras vão tomar café lá é brincadeira. Os caras choram para tomar um café, então os caras se machucam só pelo café mesmo. E onde é que fica a clínica agora? Neste momento, porque ela vai mudar. Vai mudar, fica na Avenida Iguaçu, 1380. No centro. Certo. E ela vai daqui daqui uns 30 dias a gente vai mudar. Olha que bacana. Se Deus quiser. É, lá a gente vai continuar a nossa filosofia de trabalho, não vai mudar nada. A gente só vai agregar mais profissionais. Não posso anunciar ainda, né? Porque a gente está ali nos finalmente. Mas certamente a gente vai trazer profissionais de alto gabarito para São Miguel,
que a nossa região, não é nem a nossa cidade, a nossa região é carente de profissionais específicos e especialistas em certos assuntos. Sim. E a minha ideia é sempre trazer coisas que às vezes a gente precisa ir fora, em outras cidades ou grandes centros buscar, trazer para São Miguel. Do mesmo jeito que o Valduga tenta trazer o que às vezes a pessoa só encontraria, às vezes ir para um grande centro, fazer um treinamento que ele faz ali, ele consegue trazer para uma realidade de São Miguel. A nossa clínica é a mesma coisa, a gente tenta trazer tudo que tem de novidade, de melhor principalmente, que nem sempre a novidade é boa, né? Mas tudo que tem de bom e produtivo, a gente tenta trazer para São Miguel, para justamente a gente mostrar que aqui a gente consegue fazer coisas tão boas quanto tem em grandes centros. É por isso que eu vim de São Paulo, em parceria com o Jones aqui a rádio, para poder apresentar esse programa, porque assim, a gente sempre comentou, aqui tem grandes profissionais, você não precisa ir para fora não. Fiquei muitos anos em São Paulo e eu vejo isso, tá bom? Vamos falar então de quem ganhou, mas antes eu vou falar da Heloísa Flores, a gente vai soltar o VT. Primeiro, deixa eu pedir para os meninos, vocês costumam presentear as esposas com flores? Ai, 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 o que, que vocês vão falar? As esposas estão aí assistindo. Eu, na realidade, assim, contraria um pouco a vontade dela algumas vezes, porque ela não é tanto de flor, não. Ah, não? Não, ela Mas prefere... tem flor em casa? Tem uma planta? Bem pouco, porque não é tanto a vibe dela. Mas, porém, no entanto, todavia, algumas vezes eu acabo mesmo contra a vontade dela... Eu dou sim. Olha, é verdade. Gente, eu adoro ganhar flores. Ele é romântico, o bicho é romântico. Então, tem que falar. Só quem olha o Instagram dele lá, volte bem, ele faz uma surpresinha. Que bonitinho. Ele é romântico. Ele é romântico. Tem que ser, tá certo? E você? Nem sempre com flores, né? Mas a gente sempre, mulher gosta de ser, ganhar um carinho, ser mimada. Então a gente sempre faz alguma coisinha. O que seria do mesmo dos casamentos? No teu casamento teve muita flor, com certeza. Que é impossível. O que seria dos eventos? Aí teve bastante. Sem as flores, meu porque Deus. Elas, né? Eu lembro, mas teve flor, hein? Teve flor. Coitado dos nossos pais, não, brincadeira, mas realmente foi muito lindo. Tinha que ter flor mesmo, que foi fantástico. Mas no caso dela, receber a flor propriamente dita, que ela não é tanto. Agora, enfeitou de flor lá e ficou legal. Ali imagina, ela queria. Certeza. Ali valeu a pena. E a Heloísa Flores, ela tem uma linha completa de flores naturais, artificiais e criação de jardins. Então solta o VT da Heloísa Flores, nossa patrocinadora. Seja para embelezar uma casa, outro lugar especial, ou para dar cor a um evento. Seja para oferecer à pessoa amada ou para você se inspirar enquanto as observa na natureza. A verdade é que as flores não param de surpreender. E a Heloísa Flores tem uma linha completa de flores naturais e artificiais, além de criação de jardins, decoração em geral e eventos. Então pega aí o telefone 984 14 24 28. A Heloísa Flores também está nas redes sociais, @heloisa.flores.5. Heloísa Flores aqui também está oferecendo esse presente que agora a gente vai tirar, então, o papelzinho. O Júnior vai mexer bastante aí, olha só, todos. Tá, consegue ver aí? Chega bem pertinho, Juninho, olha lá. Tem todo o pessoal que participou até agora, tá aí, viu? A produção ficou de olho, tá? E agora o Laércio vai tirar. E a pessoa vai ganhar... uma orquídea. Nossa, lindíssima. Fala o nome aí. Se foi o Alércio que ganhou, não é Xuxa, né? Não, você viu que não é, né? Pode falar. Alércio Farias. Não, tô brincando. Quem foi? Cassiano Enica. Olha só, gente! A Zara vai ficar feliz, hein? Oxe, papai. A moça da produção aqui vai ficar feliz. Cassiano, então, você vai retirar... lá na Heloísa Flores. Eu não preciso nem falar para você o endereço, né, meu querido? Que você tá indo sempre lá, né? E não tem nem como falar que foi Xuxa, que foi tudo ao vivo, que o pessoal viu, não teve resenha. Mas se o Cassiano quiser, assim, eu levo para casa, tranquilo. Se a esposa não gostar, eu gosto, vai ficar legal lá, não tem problema. Heloísa Flores, eu só tenho a agradecer, viu?
por esse presente. E eu queria saber de vocês uma orientação para os nossos ouvintes, uma dica, porque a gente já está terminando. Deixa eu já, né, agradecer vocês muito, muito, muito por estarem aqui. São grandes profissionais. Mandar um beijo muito especial para sua mãe, para o seu pai, o Ricardo, a Eve, que fizeram parte, fazem parte da minha história, né? Vamos lá, então. Eu agradeço muito, Cris, o espaço, todos vocês, toda a produção. Eu acho que vocês estão elevando o nível de apresentação mesmo na nossa cidade. Eu acredito que realmente esse programa veio para ficar e vai fazer mais sucesso ainda. Amém. Porque eu já comentei com várias pessoas desde a semana passada que eu vim que acho que o nível é de excelência mesmo. Vocês querem passar o melhor. Vocês não querem mais ou menos. Então, parabéns. O que precisarem, deixo aí meu nome à disposição, sem treinamento, o que for. Vamos fazer outros projetos, sim, com certeza. Gostaria também de deixar assim, claro para as pessoas que assim, a gente vem falar de um assunto que é bem polêmico, né? Sim. Mas assim... E muito mito, né? É muito mito, muita verdade, tá, beleza. Mas vamos lá. Você que hoje está sedentário, você não está fazendo nada de nenhum tipo de exercício em si. Você não está fazendo dieta, você não está dormindo bem. Cara, comece por uma dessas coisas, talvez, sabe? Ah, a partir de amanhã eu vou me alimentar melhor. Faça isso, uma semana. Na outra semana eu vou começar a fazer o meu sono render mais. Ah, eu só consigo dormir 8 horas por dia, mas esse meu sono tá com qualidade, não tá... Como é que eu tô fazendo o meu pré-sono? Vou tentar melhorar isso. Aí na outra semana, não, vou começar a fazer exercício. Então vai colocando as coisas ao ponto. Não queira fazer tudo de uma vez. Ninguém faz as coisas desse jeito e faz acontecer assim. Se planeje, organize. Se precisar, faça lá um quadro em casa lá, escrito assim, meus objetivos são tal, tal, tal. E siga. Não só fala por falar, não deixa só a palavra ao vento. Mas movimentem-se. Eu que estou falando da área de educação física, eu peço, movimentem-se. Quanto mais vocês se movimentarem, mais vocês terão qualidade de vida para vocês. E obrigada, Laércio, por vir mesmo. Um abraço também para sua família. Eu conheço seu irmão, né, Alessandro, ali do lado da Casa de Cor. Conheço. Um abraço, Alessandro, querido. Então, muito obrigada por vir também, viu? Obrigado, Cris. Obrigado, rádio. É sempre um prazer estar aqui na rádio, como eu falei anteriormente. Parabéns pelo programa. Gostei bastante, porque não é nada engessado. Então, não é, nada... a intenção do programa é essa. A gente se divertir, falar, orientar. Justamente. Eu acho que quando fica algo mais dinâmico, fica melhor para quem está assistindo, né? Fica algo mais interativo, fica gostoso de se falar dessa forma. Então, parabéns pelo programa. Certamente já é sucesso. Não Opa, vai ser, já é amém, sucesso. Amém. Então, para as pessoas que assistiram, muito obrigado também, né? A todos que acompanharam aí pela live. Gosto muito de falar desses assuntos, gosto muito de conversar junto com o Valdo, porque a gente sempre se dá bem para conversar sobre assuntos polêmicos ou não. Deixo aqui também o convite a quem quiser conhecer a Superar, ir lá, pode ir lá conhecer a gente, toma um café da Dona Leda. Conversa café, sim, com a gente especial, lá. Hein? Café especial, vai lá, conhece a gente. Lembrando que não precisa estar lesionado para ir na Superar. Justamente. Deus, gente, existe várias formas boas de estar lá dentro. Vai lá fazer um check-up na saída, toma um cafezinho e tal. Então tá tudo certo. Também uma orientação para o pessoal. Eu falo assim que a gente costuma falar que na vida a gente nunca tem tempo, né? Mas eu lembro uma frase que eu li no começo da faculdade que me marcou, que é: ou a gente arruma tempo para cuidar da saúde agora, ou lá na frente a gente vai ter que arrumar tempo para cuidar da doença. Aí para a saúde a gente sempre fala assim: não tenho tempo, vou ver se vai dar. Quando a doença aparece, você não tem opção, você é obrigado a arrumar tempo. Então é muito melhor a gente se organizar agora, cuidar da nossa saúde, se prevenir, fazer os check-ups quando tiver que fazer. E saiba que o profissional fisioterapeuta é um profissional que você pode ir, mesmo com dor ou sem dor, para ele fazer uma análise de você, fazer o seu check-up muscular, articular, ver se você está predisposto a desenvolver alguma lesão, e antes de fazer qualquer atividade física,
Então, invista na sua saúde, que não tem investimento melhor. Tá certo, meninos. Muito obrigada. Com certeza aí teremos muitos mais aqui com vocês. O Cássio comentou aqui. Opa, ganhei! Quer dizer, a Zaira ganhou! Tá certo. Bom, chegando o Dia das Mães, eu quero expressar todo o meu amor por vocês, mães, internautas e ouvintes, em especial a minha, as mães da minha família, a Zaira, que é uma mãe maravilhosa aí para os nossos filhos também, tá? Então, eu quero agradecer, é uma mãe também para os nossos pequenos e a todas as mães aí que estão nos assistindo, tá bom? Então, assim, não se esqueça de se inscrever no nosso canal aqui da Rádio Jornal São Miguel e do Entre Nós com Crisênica, e terça-feira que vem nós teremos muito mais. Muito obrigada por estarem conosco, um beijo muito especial, tchau! Funciona esse aplicativo. Você vai se surpreender como que a criança se identifica e vai saber direcionar se ela está sendo vítima de um abuso ou não. Antes de ir para a última pergunta, vamos só repetir o número, porque o WhatsApp acho que é um meio bastante fácil hoje das pessoas comunicarem, né, ministra? O 61 99656-5008. E eu tenho uma dica aqui. Salva esse número agora no seu celular. Não salva como diz que 100. Salva com o nome de alguma pessoa que você nunca vai esquecer. Porque se você estiver em situação de violência, se você é um adolescente que está em situação de violência, ou uma criança que está nos ouvindo que sabe fazer isso, ou se você é um adulto que você vai, pode ser que você precise recorrer a esse número, e você não quer que ninguém saiba que você tem esse número, salvo